Nós já estamos aqui, Senhor, fazendo isso, mas nós queremos mais. Fala para Jesus que você quer mais. Fala, Jesus, eu quero me render mais. Eu quero mergulhar mais. Eu quero me desprender mais. Eu quero ser mais perdoado. Eu quero amar mais, Senhor. Eu quero perdoar muito mais. Eu acho que eu já perdoei. Sabia que Jesus nunca vai dar algo para a gente perdoar mais do que Ele já não perdoou? Ele já perdoou. Ah, mas eu fico indignado. Porque eu tenho que fazer isso, porque eu tenho que fazer aquilo, porque eu tenho que perdoar tal pessoa. E você acha que essa pessoa Jesus já não perdoou? E Jesus já não perdoou a nós. Então eu sinto aqui no meu coração para esse outro momento que o Espírito Santo está colocando a gente, de nós derramarmos o nosso coração em perdão. Entendeu? Misericórdia. A palavra fala assim: misericórdia eu quero e não holocausto. Eu não quero sacrifício, Senhor, eu quero a Tua misericórdia. Então, Senhor, nós queremos agora. Começa a liberar o Teu coração. Fala, Senhor, eu me chateei, eu extrapolei, eu exagerei. Eu julguei. Eu exagerei, Senhor, nas palavras, na maneira de pensar. Eu falei que não ia, me precipitei. E de repente, querido, tem tanta coisa para a gente liberar no nosso coração. E eu creio que esse ambiente aqui, Ele quer romper coisas nas nossas vidas, para que nós possamos entrar no nível que Deus quer que nós estejamos. Jesus, nós amamos a Tua presença. E a Tua palavra diz em 1 João 1, e eu oro a Tua palavra. Se confessarmos diante do Pai os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar de todo pecado e também da injustiça. E o sangue de Jesus Cristo nos purifica. Jesus purifica as nossas vidas aqui nessa viração do dia. Começa de mim, meu Deus. Começa do meu coração. Começa, Senhor, dos meus sentimentos, é isso que eu quero. Eu quero me desprender mais, mergulhar mais, perdoar mais. Se tiver alguma coisa nos impedindo, Senhor, de chegar no nível que o Senhor deseja, nós estamos como Paulo e aqueles 276 pessoas na embarcação. Nós vamos nos desfazendo dos botes, do trigo, de tudo, Senhor, ó Deus, que possa pesar a nossa viagem, a nossa navegação em Ti, Senhor, porque nós queremos mesmo estar na Tua presença. Por isso, Deus, em nome de Jesus, oramos o Salmo 139, vê se há em nós algum caminho mau, e nos guia pelo caminho certo, Jesus. Nós não viemos buscar uma bênção, não, nós viemos buscar o Senhor. Nós não viemos buscar coisas, nós queremos a Tua presença, nós queremos mais o Teu Espírito Santo nas nossas vidas. Ah, Jesus, nós derramamos o nosso coração, meu Deus. Derramamos o nosso coração porque queremos Te amar mais, queremos amar mais a Tua presença. Queremos amar mais, Senhor, a maneira que o Senhor permite que nós vivamos a cada dia. Perdoa se nós tivemos dias que nós não amamos. Perdoa se nós tivemos dias que nós não nos derramamos na Tua presença. Perdoa, Senhor, se houveram dias que sequer buscamos a Tua voz a Te ouvir. Meu Deus, tem misericórdia. Queremos o Senhor nas nossas vidas. E nós cremos, meu Deus, que confessando diante da Tua presença, arrependidos e quebrantados dos nossos pecados, o Senhor já não se lembra mais. Eu abençoo, meu Deus, esse lugar, esse ambiente, essas vidas. Cheia, andará, fala em novas línguas. Rebaixei, andará, namachei, andará, namás. Enche esse ambiente, enche esse ambiente. Cheia a lalabaçu e andar a lalabaçu. O Senhor está aqui nesse lugar. Oi, anda na namaya, lalabaxeirinha mais. Aleluia, aleluia. Queremos o impacto da Tua presença, a doçura da Tua presença aqui, Jesus. Aleluia. Cheia a lalabaçu e andar a lalabaçu. Thank you.
pela glória dele, pela presença dele aqui. Obrigada, Jesus. Obrigado, Jesus, porque você é o nosso fundamento, você é a nossa vida. Faça a sua declaração de amor a Jesus agora. O que ele é para você? Jesus, você é a minha vida. Você é dono do meu coração. Oh, Jesus, nós queremos te exaltar aqui agora, Jesus. Digno dessa canção, só tu és, Senhor. Digno do meu. Thank you.
coração queima, nosso interior deseja o dia da tua glória, o dia do levante suas mãos, diga isso. Nosso coração queima, nosso interior deseja o dia da tua glória, o dia do
Jesus. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Eu serei exaltado sobre a terra. Amém.
Declare isso. Nós levantamos o altar e dizemos: só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Arabaçacaê. Levante as mãos, vamos. Rasga tudo com a tua oração agora. Fala para Ele o que você veio falar aqui nessa noite. Fala para Ele, fala: eu quero mais. Eu preciso de mais, Senhor. Eu preciso de mais. Eu preciso mais, eu preciso mais. Eu desejo mais, eu preciso mais. Como eu quero mais. Era manaye barabase kaye. Vamos, vamos, gente. Você já está no ambiente, é só mergulhar no rio. Você que não conseguia orar, é só abrir a boca. Você já está no rio. Fale em línguas. Fale em novas línguas. Você que está aí no fundo. Você que está aí atrás. Você que é o último aí no fundo. Tem anjos aí. Tem anjos aí. Tem anjos de Deus aí. Aramanaie barabasekaie. Muitos anjos de Deus, muitos anjos de Deus. Fluirão rios. Fluirão rios. Aleluia. Senhor, obrigado por preparar essa noite para cada um de nós, por nos reunir aqui nesse lugar. Sabemos que estamos aqui por um plano teu. Tudo isso aqui é plano teu. Que o nosso entendimento se abra, que a visão se abra, que as cadeias mentais sejam quebradas nesse ambiente, que as revelações comecem a vir agora como uma enxurrada. Faz algo poderoso, quebra o jugo. A unção que quebra o jugo vem. O martelo que despedaça a penha vem. A unção que quebra o jugo vem. Cadeias mentais quebradas pelo peso da gordura da unção. Nós queremos essa unção aqui hoje, Deus. Vem a unção fresca. A unção fresca nesse lugar. Fresca, a unção fresca. No nome de Jesus. A unção do Salmo 92. A unção do boi selvagem. Receba óleo fresco na tua cabeça. Jesus.
Aleluia, aleluia. Faz o seguinte, do jeito que você está, bem devagarzinho, senta. A gente já vai levantar de novo daqui a pouco, mas dá uma sentadinha agora. Não faz mais nada, não pega celular, não faz nada, nada, nada. Só senta. Porque o ambiente já foi gerado. E o ambiente é santo. Quanta gente linda, sejam todos bem-vindos. Muita gente nos visitando. Espero que você nos dê a honra de dar um abraço. A honra é você. A gente quer te abraçar no final, te conhecer. Sejam todos muito bem-vindos nessa noite profética aqui na Simples. E antes da gente passar a palavra ao apóstolo Judá Bertelli, eu quero compartilhar com você uma das razões dessa noite. Por que que essa noite ela foi... Precisa arrumar esse microfone, gente. Por que que essa noite ela foi gerada? Jejuando, orando. Melhor pegar algum fio, filho. Aqui, tá aqui, esse aqui. Nós estamos alguns dias jejuando, orando, mergulhando, desejando algo mais profundo de Deus para esse tempo. E uma das coisas que o Senhor nos disse é que nós deveríamos buscar um destravamento. E aí nós fomos meditar na palavra para entender o que isso significa. Quando Eliseu era um agricultor, ele tinha uma vida muito boa, ele cuidava de 12 juntas de bois, ele tinha uma empresa, ele era um cara bem sucedido, mas Deus tinha para ele um destino profético, e aquele destino profético, ele não acontece do nada. Eliseu, ele não sonhou e acordou o profeta. Foi necessário uma pessoa passar na vida dele para destravar aquele ministério na vida dele. Quando Elias derrama aquela capa sobre Eliseu, a vida de Eliseu profética foi destravada. E isso tem falado muito forte comigo, muito forte. Porque todos nós aqui buscamos métodos para crescer, para nos desenvolver. Queremos receber mais de Deus. Só que nenhum método é maior do que aquilo que está escrito na palavra. O que destravou a vida de Eliseu foi um encontro com Elias. A unção na vida de Elias destravou a vida de Eliseu. Aí você fala, tudo bem, mas isso é Antigo Testamento. Pega Atos capítulo 9. Uma mulher chamada Dorcas, ela morreu. Era uma serva, uma mulher de honra na igreja. Só que na hora que ela morre,
Ninguém tem autoridade para ressuscitar ela. Quem eles mandam chamar? Pedro. Foram até a cidade vizinha, mandaram chamar Pedro. Pedro orou, Dorcas ressuscitou. Por quê? Porque aquela unção para ressuscitar aquela mulher não estava em todo mundo. Estava em Pedro. Então eles precisavam de Pedro. Aí tem mais. Atos 10. Um homem chamado Cornélio, romano, que dava esmolas e orava. Aí teve um dia que Deus se agradou tanto dele, que mandou um anjo falar com Cornélio. Mas sabe o que, que o anjo falou para Cornélio? O anjo falou assim: manda chamar Pedro. Gente, o anjo não podia resolver? O anjo podia resolver ou não, gente? Podia. Mas o anjo mandou chamar quem? Pedro. Cornélio mandou chamar Pedro. Quando Pedro chega na casa de Cornélio, a família inteira se converte. E na hora da pregação, Pedro está falando, sabe o que aconteceu? O Espírito Santo foi derramado na casa inteira. A casa inteira foi batizada no Espírito. Ouça isso. Nós precisamos entender que a unção que nós precisamos, ela flui através da vida de pessoas. Flui através da vida de homens e mulheres que já pagaram um preço e carregam essa unção. Mas nós precisamos o quê? Nos posicionar e honrar para receber essa unção. Nós estamos agora na geração do orgulho. Nós estamos na geração da soberba. Onde tudo é horizontal, nada mais é vertical. Todo mundo é igual. Irmão, todo mundo é igual para Deus. Mas Deus estabelece princípios. Os filhos ainda precisam dos pais. Os pais ainda precisam derramar algo para os filhos. E a igreja ainda precisa confiar nisso. E se mover dessa forma. E eu estou falando isso por quê? Porque nós aqui, todos que entraram aqui nessa noite, todos, você veio aqui porque você está precisando de um destravamento na tua vida. Todos. Eu não tenho dúvida do que eu estou falando para você. Coisas que você enxerga e coisas que você não enxerga. Eu estou precisando de um destravamento. Como que esse destravamento ele acontece? Quando você reconhece um Pedro na tua vida e recebe. Quando Eliseu recebe no Espírito Elias, destravou o ministério dele. Deus quer destravar muita coisa aqui hoje. Muitos de vocês aqui estão orando do mesmo jeito há muitos anos. Chega, irmão. Os dons. Quando eu olho para a palavra, eu vejo o dom de cura. Cadê o dom de cura? O dom de profecia. Cadê o dom de profecia? Eu vejo uma igreja que ressuscita mortos, que expulsa demônios.
nós estamos precisando de um destravamento. E a palavra diz que nós erramos por quê? Porque não conhecemos as Escrituras e nem o quê? O poder de Deus. Então hoje, sabe o que você vai receber aqui? Um poder que vai destravar a tua vida. Você está entendendo isso? Quem deseja isso? Enquanto eu estou falando aqui, tem pessoas que estão tendo uma guerra mental absurda. Alguém desliga essa luzinha que está piscando aqui, gente? Uma guerra mental absurda. Para que você não mergulhe mais para receber essa unção. Talvez você venha aqui hoje para ouvir uma pregação. E se eu te falar que a pregação não é o mais importante hoje? Quantas pregações você já ouviu, irmão? Essa noite não é para um estudo bíblico. Nós estamos cansados, nós já estudamos. É Bíblia o tempo inteiro, é culto dia e noite, é live dia e noite, é teologia dia e noite. Nós temos que nos quebrantar hoje e falar: Senhor, eu quero a unção que quebra o jugo. Eu orei muito nessa tarde, eu estou orando essa semana inteira por uma unção que quebre o jugo, que destrua as nossas conversas, irmão. Tem conversas nossas que não dá mais, tem pensamentos nossos que não dá mais, amém? Comportamentos que não dá mais. Quem está cansado dessas coisas? Quem não dá mais aqui, irmão? Quem está desse jeito? Não dá mais. Então eu quero que você fique em pé antes de receber o profeta. Aleluia. Levante as suas mãos. Pergunte para Deus agora o que Ele quer derramar na tua vida hoje. Fala: Senhor, que unção o Senhor tem para a minha vida hoje. Eu não vou desperdiçar essa noite na minha vida. Levante as mãos. Chame uma unção fresca que você nunca recebeu. Fala: Deus, eu quero receber uma unção que eu nunca recebi na minha vida. Você não tem coragem de orar isso? Pelo amor de Deus, irmão. Fala: Deus, eu quero receber hoje uma unção que destrave a minha vida, uma unção que eu nunca recebi. Eu quero ver o que eu nunca vi. Eu quero ouvir o que eu nunca ouvi. Eu quero mergulhar onde eu nunca fui. Vamos, fale agora, pare, fale com força. Senhor, o Senhor não trouxe o teu filho aqui hoje para fazer show para crente. E nós não vamos ficar aqui medindo o culto. Senhor, o teu filho é um profeta e ele não veio aqui perder tempo. Ele veio aqui derramar um tesouro e nós queremos esse tesouro. Eu quero uma unção fresca na minha vida. Senhor, quebra o jugo na vida desses homens, dessas mulheres.
tira a preguiça, tira o desânimo, tira a mornidão. Devolve, Deus, restitui a vida de oração, visões, dons sejam destravados nesta noite. Destrava, Senhor, destrava. Destrava, vamos, vamos, gente. Fala, destrava a minha vida, destrava, Senhor. Libera, libera a minha vida nesta noite. Rakalamanai. Arranca dessa mágoa, desse ódio, dessa tristeza, dessa depressão, desse pecado. Quebra o jugo, Senhor, quebra o jugo. Quebra o jugo, quebra o jugo. Quebra o jugo, quebra o jugo. Quebra o jugo intelecto, intelecto, quebra, meu Pai. Esse pensamento acelerado, quebra esse jugo, Pai. Esse orgulho na mente, quebra, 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 quebra. Vaidade soberba. Justiça própria, quebra, Pai, quebra. Algo novo de Deus vai nascer. Eu não sou profeta velho. Eu não sou profeta velho. A unção na minha vida não vai envelhecer. O meu óleo não vai envelhecer. Eu quero óleo fresco, meu Deus. Os pastores que estão aqui, levante a mão. Diga que o teu óleo não vai envelhecer. Cadê os pastores? Cadê os profetas aqui nessa noite? Diga, eu não sou profeta velho. Eu não sou profeta velho. Rakanamanasakaye barabashai. Eu. Sim. Há poder no nome de Jesus. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Aleluia. Diga pra tua família. Diga assim, o nosso óleo não vai se acabar nem envelhecer. Amém? Agora você vai levantar as mãos. E nós vamos receber um profeta na condição de profeta. Aqui não tem espaço para... Aqui não tem espaço... para essa movimentação carnal de desonra. Nós recebemos profeta em condição de profeta. E quem recebe o profeta, recebe o galardão de profeta. Quem recebe profeta, tem unção de profeta na sua vida. Amém? Aleluia. Nós recebemos com honra. O apóstolo Judá Bertelli tem sido... meu pastor, pastor da minha casa. Não tem uma vez que a gente recorre que a gente não é socorrido, abençoado. Então essa casa te ama, a Simples te ama. A Simples é a sua igreja. Seja bem-vindo. Essa casa te honra como apóstolo e profeta das nações em nome de Jesus. Seja bem-vindo. Thank you.
te amo. Lola. Eita Deus, vamos que vamos, né? Senhor Jesus, como eu tenho feito em tantos lugares, pode ser no bosque, no monte, nos aeroportos, lá naquele monte na França, lá em frente da sede das Nações Unidas em Genebra, lá em Washington, no Capitólio, lá em Nova York. Uau! Olhando para a Estátua da Liberdade, lá naquele memorial onde aconteceu aquela explosão do World Trade Center, lá em uma praia na viração do dia em Fortaleza, lá no bosque na Virei Mato Grosso, lá no lago em Vinhedo, no alto de um hotel aqui em São Paulo, e agora aqui na Simples. Tantos lugares no Brasil e nas nações, lá em Jerusalém, naquela viração do dia, naquela tenda onde houve aquele casamento. São tantas lembranças, são tantos momentos especiais. É uma história de mais de 31 anos, prostrada aos teus pés, como Maria, em adoração. É amor, é paixão, é dependência, é relacionamento, é intimidade, é amizade, é o noivo e a noiva. Como eu te amo, Senhor Jesus. Tu és minha vida, tu és o meu desespero, tu és a minha essência, tu és minha sabedoria. Eu me prostro porque todo joelho se dobrará e toda língua confessará que tu és Senhor, para a glória de Deus Pai. Estamos aqui em dependência total de ti. Sem ti nada somos e sem ti nada podemos fazer, porque o Senhor é o caminho, é a verdade, é a vida. E agora em pés na sua presença, quero exercer a minha autoridade espiritual e quero amarrar o valente nas regiões celestiais, na autoridade a mim delegada, e quero declarar que nunca mais essa região será a mesma. O deserto florescerá. Senhor, um dia o Senhor me disse, todo aquele que der, nem que seja um copo d'água, a esses pequeninos que vêm em meu nome, deixará de receber a sua recompensa. E o Senhor me disse, filho, não é apenas um copo de água física, apesar que pode ser, mas o tempo das pessoas, ela nunca mais volta. Esse tempo que eles estão me dando aqui, Senhor, cada um deles, nunca mais vai voltar. Dinheiro vai, dinheiro vem, mas tempo nunca mais volta. E eles estão me dando um copo d'água também, que é o seu tempo nessa noite. Portanto, automaticamente, cada um que está aqui dando o seu tempo, já está recebendo a sua recompensa. Por isso, Pai, o meu presente é que o Senhor possa liberar acima de tudo a tua presença, a tua glória, o teu descanso, o teu destravamento e os teus dons. Ah, Senhor, os teus milagres extraordinários, uma grande bandeja de ouro, um exército de anjos que já romperam os céus lutando junto com Miguel, e agora mensageiros como Gabriel romperam e estão em todo esse lugar esperando os decretos que vão continuar saindo das nossas bocas para cumprir propósitos já estabelecidos antes da fundação do mundo, porque no teu rolo
estão escritos todos os dias da nossa vida, bem contados um a um. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E graças a Deus. Pode aplaudir Jesus bem forte. Ele é lindo, né? Ele é lindo. Pode sentar, por favor. E eu não troquei a Bíblia, não. É que a tua letra grande, gigante, que está aqui, tem duas minhas, que uma parou num lugar, outra no outro. Aí eu olhei essa letra gigante tua aqui, o pai se aposta do filho, né? Aí eu estava olhando ali, vendo. É um negocinho que acontece, né? Quem trabalha com pessoas, igreja, alguma coisa, ele sabe, né? É um sonzinho, é isso, é aquilo e tal. Esses dias fui chamado para estar numa reunião com o presidente da República, aí estava todo mundo lá. Eu acho que o som, umas 5 vezes, de todos os microfones, deu problema, de todos. E eu ri que me acabei. Eu falei assim, meu Deus, não é só na igreja. Presidente da República, lá tem toda a estrutura e dinheiro que não acaba mal. O melhor som tinha 5, 6, 7, 8, 10 microfones. E falha isso, falha aquele, falha aquele. E eu... Então, meu irmão, mas o gostoso, não tem coisa melhor do que ser família. Na realidade, o projeto de Deus é que nós sejamos uma família. Nós somos de verdade, mas muitas vezes, de fato, a gente não se comporta como família. Porque, ó, por exemplo, aqui eu estava vendo, dá um probleminha aqui, outro ali, a luzinha ali, tremeu, né? Aí é o seguinte, e você precisa lidar muitas vezes com pessoas, a gente que lida há muito tempo, então você tem que muitas vezes pisar em ovos. E aí, você está aqui numa pressão igual o Bispo Christian, né? Meu Deus, ele quer tudo perfeito, né? Para a glória, para o derramar, para abençoar cada um de vocês. O pai está na casa, o profeta de Deus, amigo dele. Então ele quer o melhor, né? Aí dá um probleminha, um chiadinho ali, o avião, bom, né? E eu ri lá, falo, o avião, né? Então coisas que acontecem em todos os lugares, né? Aí a luzinha ali dá uma tremida, apaga a luz. Aí um não sabe, aquele outro que mexeu com a luz, ele está tentando apagar aqui o negocinho aqui. Não, não é aqui. O outro que já sabe, que conhece tudo daquilo, né? Só falta falar assim, não falou, nem pensou, mas fala assim, burro, é ali, pelo amor de Deus. E, né? Tudo isso acontece nos bastidores, não é assim? Né? E família. Família, simplicidade, família. Mas muitas vezes o gostoso, né, da família nossa, porque família de sangue, eu venho de uma família grande, e tá doido, ali, para gritar um com o outro, para, né, família, a maioria foi criada no mundo, alguma coisa, italiano ainda, né, então ele grita daqui, grita de lá. Minha esposa, quando chegou, que a gente casou, né, já nascido de novo, eu, ela, tal, família dela, a mãe toda delicadinha para abrir a boca, se comunicar, tudo. Aí entra numa reunião de um monte de italianada para tudo quanto é lado. A vida inteira acostumado com churrascaria, restaurante, hotel. Pega isso aqui! Parece que está todo mundo brigando, guerreando, quer dar no queixo do outro e grilhando. Rapaz, na primeira reunião que saiu de lá, ela só olhou para mim na hora que saiu no carro e falou... Se você falar comigo igual você falou com a tua mãe, você está frito. Você pensa o quê? Aquela, desse tamanhozinho, zóio verde, com aquele sobrancelho, negócio, tá delicado, irmão. Vai para você ver. Ela mesmo testemunha hoje, depois de 29 anos de casado que nós fizemos, eu sou gamado por aquela mulher. Eu digo para você, ela mesmo testemunha, né? Que eu casei com a Jaguatirica, né? Jaguatirica é uma onça do Pantanal, sabe? Magrinha assim, esbelta, né? Coisa mais linda, bichinha anda assim. Você fala, que lindo, olhão verde. Mas chega perto para ver. Mas graças a Deus, com o tempo eu fiquei manicure e pedicure de jaguatirica. Então, agora já foi. Virou um gatinho. Nem tanto. De vez em quando não dá para ressuscitar a jaguatirica, não. Vamos aplaudir Jesus. Ele é lindo. Diga comigo, Jesus é simples.
por isso que foi colocado comunidade simples, né? Jesus é simples. Tudo que nós mais precisamos é ouvir. Ouvir a voz de Deus. Já imaginou? Deus fala. Diga comigo, Deus fala. Diga e fala comigo. E fala com todos. Diga e fala o tempo inteiro. Por isso é que nós temos até uma grife chamada Tudo Fala. Diga, Tudo Fala. Até inclusive tem um empresário de Santa Catarina que é pastor, trabalha com confecções, faz camiseta para Dave Leonardo, para tanta gente conhecida. E aí um dia eu estava numa conferência em Guarapuava, eu cheguei lá, estava um stand com umas camisas muito lindas e uma grife Tudo Fala. E eu falei, o que é isso? Falei, é tua. Eu falei, eita gostoso. Quanto que eu tenho que pagar? Ele falou, nada. Eu falei, que lindo, gostoso. Melhor ainda, né? Amém? Vem cá um pouquinho, Igor, faz favor. Ó, todo mundo gosta de apresentar os manequins belto, peitudinho, né? Hã? Depende de tudo. É para mostrar que tem todos os tamanhos. É para mostrar que tem todos os tamanhos, ele falou da manhã. Bem na hora, ó. É violento, né? Querido, ó. Dá uma olhada. Tudo Fala, tá aqui, ó. Uma das camisetas do Tudo Fala. Desfilando na passarela, Judá e Igor. Vamos aplaudir! Né? Um dia, meu jovem, como que é seu nome? Mateus. Mateus? Toca aqui, Mateus. Um dia eu estava, Tudo Fala. Um dia eu estava em Curitiba. Eu creio que naquela noite foi umas 3-4 horas a reunião. Pessoas de 80 e tantos anos, criancinha. Eles estavam todos ali. Famintos, atentos. E nós sabemos, para quem aqui sabe um pouco de psicologia, de comunicação, Wesley, que 40 minutos é o que no natural se assimila com o potencial necessário. Como que alguém com 3-4 horas, eu posso me mover tudo aqui, até no corredorzinho, para ficar mais pertinho de vocês. Eu estou gamado, vocês vão falar, estamos rejeitados, estamos longe. Mas como Jesus falou para Zaqueu em cima daquela árvore, desce, me convém, está na tua casa, eu estou aqui no fundo também, toca aqui, mano. Hã? E aí, veja, isso aqui não é nada preparado. Marketing, ensaio. Foram umas 3-4 horas que eu virei piruleta, rabo de arraio, raquetada, milagre, cura. Ele fez tudo o que queria. E o que eu fiz? Eu só me movo no vento. E eu sempre digo, eu já fiz programa de televisão, e aí tem uma tela lá, como aquela. Ali, para quem vocês não estão vendo, tem uma tela. E o editor de jornal, o que ele está falando? Ele está aqui falando com você, que você olha ali num jornal, não nacional, porque é Globo Lixo. Oh, não podia falar isso, eu estou no... Falei? Rapaz do céu. Acabei de ler ali que João Batista foi falar quanto à prostituição e cortaram a cabeça, e eu venho aqui, ele me avisou, e escapou. Bom, já foi. Aí o seguinte... Está ali a tela, está aqui, e ele fica vendo. E aqui tem um foninho, como eu tenho aqui, ó. E está no ouvido. E do outro lado,
o diretor vai passando as informações, tanto para ler quanto para ouvir. Então, eu estou aqui. Você está me vendo. Só que eu estou de olho nas telas. Ah, você está olhando as telas? Então, Mateus, essa primeira tela que você viu ali, o que tem? Um grande leão branco. De um tempo para cá, Pastor Everton, Juju, Juju, você veio, minha linda. Comeu já tudo chocolate ou não? Ai, meu Deus, tá linda, minha princesinha. Vamos aplaudir a minha convidada, Juju, gente. Faz assim com a sainha, manda assim. Isso. Se quiser dançar depois, ele se arrebenta, tá? Porque tá com o vovô aqui, é onde tá tudo em casa, né? Tudo bem? Xeregedegelé, tô falando com o bebê dentro da barriguinha dela, tá? Porque eu falo em línguas e vou conversando com os bebês quando tá lá dentro. Aí, quando eles nascem, lá na igreja, quando eles nascem, está no colo da mãe, eu vou pregando, eles ficam no colo, assim, desde bebezinho, procurando. Teve um que foi batizar, ele começou a rir em cima aqui, a hora que eu levei, mas ria, ria, ria. A igreja caiu num riso que não acabava mais. Porque a partir do momento que a semente cai no ventre, a vida vem de Deus, já é uma vida. Portanto, aborto é assassinato. Então, eu sinto uma liberdade hoje aqui. Estou leve. O ambiente está todo preparado. Que a honra do seu coração, da Selminha, Cristian, meu filho. O maior tesouro que existe são vidas. Jesus morreu por pessoas. Mais vale uma alma do que o mundo inteiro. O Cristo, a Selma, a sua família. Eu tive uma dificuldade de deixar uma das minhas filhas na casa deles. Eles sempre honram muito a nossa família, desde que nos conhecem. Eles servem e honram o tempo inteiro. Porque depois a minha filha disse, ah, eu queria morar com eles. A Sarinha. Porque a Sarinha é profeta e ela fala tudo o que pensa e rasga. A gente sabe que não é bom, né? Com maçãs de ouro em bandeja de prata, é a palavra dita a seu tempo, né? Mas a gente vai na fase de crescimento e fala, não, mas eu penso assim, então ela fala. Quando você pega um urubu, eles pegam os seus filhos, principalmente pastores, de líderes, porque o diabo odeia, e aí vão pegar os defeitos. Hã? Porque como acontece? Às vezes um filho que um pastor, ele pega e cuida, trata como pai, como mãe, como esse casal aqui que é pai e mãe, eles cuidam a vida inteira, mas como quer tratar como pai e mãe, começa a levar para dentro de casa um discípulo, um filho e uma filha. E aí, de repente, você fica tão natural. E quem aqui, quando você entra na casa, às vezes aconteceu, de repente você está cuidando de um filho pequeno, de uma filha, aí, de repente, acontece um negócio, você cuida da casa direitinho, até limpa, organiza, porque a Selma é um tratorzão. Prega, chuta, dá de cabeça, cabeceia, joia, vai assistir um filme, está toda, o pessoal da pensa que eu não assisti essa semana, está assistindo o filme, está todo mundo lá, vamos assistir algum negócio, de repente, 10 vezes eles pedem alguma coisa para ela, para alguma coisa, ela assiste o filme entrecortado, ela levanta, ela vai, ela não sei o que lá, é um tratorzão. Né? Mas ó, já cuidou de igreja aqui, Rio de Janeiro, tanto lugar, tal, é, meu Deus, é um tesouro. Mulher de Deus, virtuosa. Mas ser humano que falha, que erra como qualquer um. Todo mundo quer o profeta. Você não tem noção. Agora mesmo estava na convenção do Bola de Neve, milhares de pessoas.
desde o garçom, desde o guarda, desde todos praticamente os preletores, um por um. Eu vou lá, abraço, beijo, pego no pé, amarro o cadarço de uma criança, sopro no ouvido, incentivo, eu estou em você, você está em mim, tua vitória é minha, e libero, e depois a hora que acaba, fala, acabou tudo, arregação, é nós. Aí saio depois de hora, hoje foi quase 3 horas, a hora que eu saio, dou uma olhadinha, uns 15 pintinhos, tudo assim no corredor, que eu saí para o lado assim, uns 15 pintinhos, tudo assim, olhando assim com aquela carinha, não é de adoração de ídolo, sabe, mas aquele respeito, aquele, eu cansado, 2 e pouco e tal. Aí um outro tinha me ligado lá do Rio de Janeiro, falou assim, Judá, eu quero tanto dar um abraço no Luciano Subirá do Rina, e nem você imaginou junto, é um sonho, esse meu amigo aqui, ó, o Matheus, ele queria tanto e tal, você podia, e eu ali, né, eu ali, eu não tenho medo de cara feia, porque eu fico com o Papai do Céu todo dia, horas e horas. Então daí os piores bairros da cidade, para expulsar demônio, alguma coisa, era comigo. Então tanto expulsar demônio, quanto eu com o Papai do Céu, e dar um beijinho nele, chamar de aba, de pegar na bochecha dele, eu pego? Igual ter medo de quê? Só que existe o protocolo e o respeito, a gente não pode ficar bagunçando. Aí eu aqui falei, rapaz... Aí já me imaginei quando eu era lá atrás, novinho, quando eu queria tirar uma foto com um pregador famoso, com alguma coisa. Eu já me ponho no lugar, falo, rapaz, como é que eu faço para ajudar essa rapaziada? Eu já mandei a mensaginha, pastor Everton, eu mandei. Falei assim, vem, vem, vem pelo fundo, pego, já armei a estratégia e já fiquei imaginando como é que eu faço para torear os general aqui, os comandantes, para jogar os meninos na mesa, eles dão um abraço, uma mãozada, um beijo e pá. Nada de resposta. Aí, depois o rapaz me foi falar umas 3 horas depois do Rio de Janeiro, que queria que o outro tirasse uma foto. Tinha acabado a bateria do celular. Você achou que essa história ia acabar bem, né? Aí estou saindo agora. E ministra para um, ministra para outro, é principado, é potestade, é 12 principados que caiu das nações, é isso, é visão, essa tela aqui, o grande leão branco. Ó, um leão vai gravando aí. Para o reino espiritual, se tentar entender Judá Bertelli com a cabeça, você pira, viu? Faz pum! Né? Igual os dois tomatinhos atravessando o asfalto. Um olhou para o outro e falou, ó, o carro, vamos correr, vamos correr. Pum, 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 pum. O outro falou, ó, o carro, o outro falou, puf, eu também, puf. Então, se você tentar entender Judá Bertelli, a tua cabecinha... Puff. Então, eu quero declarar que todo espírito de religiosidade, intelectualidade, está amarrado aqui, e que os anjos, eles vão simplesmente colocar uma injeção de liberdade no teu espírito, e você vai descansar e fluir, porque é DDD, DDD, a inicial, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Te peguei, hein? Descanso, destravamento e dons. Ah, pensou que eu voei, né? Pensou que eu voei, é? Bobo é quem pensa que eu sou bobo. Um dia eu falei para Deus, falei, Deus, todo mundo me chama de louco. Toca aqui, mano. Um dia, Deus, eu falei, Deus, todo mundo me chama de louco. Ele pegou e falou, louco é quem pensa que você é louco e não aproveita as minhas loucuras. Toca aí, mano. Nós precisamos dar voz às pessoas. Pais autênticos dão voz às pessoas. Porque o olhar de Jesus, ele é muito especial. Ele acreditou no improvável como eu. Quem muito é perdoado, muito ama. Eu estava no monturo. Ele me tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. E me colocou para sentar com os príncipes e princesas do seu povo. Eu sou eternamente grato a ele. Do mamãe, ia, ia. Sou apaixonado por ele. Eu sou
desesperado por ele. Eu não tenho um método para você nessa noite. Eu não tenho uma regra para você nessa noite. O que eu tenho, eu te dou. Em nome de Jesus, levanta e anda. Sai desse lugar de engano. Sai desse lugar que você pensa que essa situação, ou um casamento, ou um filho, ou uma filha, ou um visto para os Estados Unidos, ou o teu sonho da Europa, ou aquela casa, ou o concurso, ou o sítio, ou a casa, ou a troca de cidade, vai te fazer feliz, vai te completar. São sonhos na caminhada, e eu vivo isso, porque a santidade vem acompanhada de prosperidade, não tem como. Qual o pai que, se um filho lhe pede um pão, ele dá o quê? Uma pedra. Se, às vezes o pregador, quando ele está pedindo ajuda para você assim, você pensa, ah, esse pregador, ele quer que eu fale alguma coisa, é que ele esqueceu. Toca aqui. Hã? Então, na realidade, nós enganamos a nós mesmos e as pessoas. A gente quer aquele cara sabe tudo. Agora, infelizmente, eu estou diante de um bando de ignorante. E eu sou ignorante também. E eu vou te provar agora, um cara que para mim eu respeito, é inteligente e tira de letra, eu vou perguntar para ele agora. Ei, quanto você entende de física quântica? Pouco. Ignorante. Está entendendo? Por mais que você saiba, por mais que você saiba, você não sabe nada. E você precisa reconhecer. Eu escutava quantas vezes, andando pelo Brasil fora, ministrando para homens e mulheres dos mais conhecidos da nação. E fora. Andy Clark, eu falei, Deus, eu fico contigo aqui, que hoje em termos de vivo, em termos de curas, né? É um pai nas nações, tanto tempo no crente, Andy Clark. Eu falei, Deus, eu fico aqui no bosque com o Senhor, fiquei 15 anos só num bosque, eu estou há 31 anos, vai fazer 32, só no secreto, na intimidade, horas e horas com ele. Performance espiritual. Quanto tempo você ora? Quanto tempo você jejua? Quantas vezes você leu a Bíblia? Sai pra lá, Zé Mané. É prazer, é relacionamento. Mano, deixa de rolo, come o rolo. Deixa de rolo, come o rolo. Vamos fazer um rap? Deixa de rolo, come o rolo. Pô, fui pro Bola de Neve, tô estragado. Olha, rolo. Hã? Tô bolado. Hã? Dei uma bola. Então, percebe aí, ó. Não se trata de um performance religioso. Eu tenho que ler a Bíblia. Eu tenho que ir para a congregação, congregar. Eu tenho que dar o dízimo, eu tenho que. Você não tem que nada. Você é livre. Livre para obedecer. Livre para obedecer. O maior nível de liberdade é a obediência. Há muita gente que quer uma liberdade sem limite. Isso é libertinagem. Porque é que lá no passado, quando éramos do mundo, nós queríamos e era contra um militar, uma regra, nossos pais. Por que é que a gente desejava? Meu sargento, você pode ter saído da aeronáutica, ó. Pastor Everton, tem coisas que eu não entro na frente e eu fico com receio de profetizar. Esses dias, um prefeito de uma capital do Brasil me ligou porque eu tinha profetizado que ele, um Davizinho, contra uns golias e toda a estrutura,
O Espírito falou, diga que ele vai ganhar, e ele é Davizinho, para papá, papá, se elegeu. E aí ele me ligou esses dias, eu confio muito no que você acredita, é a hora que eu vou ser governador, se você falar vai, eu vou. Eu falei, ai, ai, quando o Espírito incorpora, como diz o outro, é unção, vem e destrava minha língua, eu estou com tudo. Quando não vai, eu falo, fui, saída pela tangente, não sei. Aí a filhona ali, a Josi, aí ela tá, paizão, assim, sal, e o Everton vai sair da aeronáutica. Era tão gostoso, lá dentro do aeroporto de Guarulhos, eu ia lá, comia gostoso, dormia à noite, pertinho, buscava. Eu falava, eu não posso perder essa bocada. Aí agora vai renunciar para ser pastor também, ele tem outros investimentos. Aí eu falei, mas rapaz, a gente no natural, não é que eu sou profeta, que eu sou doido, de vez em quando eu penso no natural, também eu desço para a terra. Eu faço uns cálculos aqui na terra, né? Falei, ó, pô, uma aposentadoria gorda, né? Eu olhei e tal, deixei quieto. Quando vi, já tinha pulado fora, aí passou quase um ano, fui lá ministrar agora, me surpreendeu lá em Guarulhos, né? Surpreendeu, né? Tem lugares que você tem expectativa, né? Surpreendeu no tamanho do ministério já, surpreendeu na organização, surpreendeu na presença. Eu voei naquele lugar, né? Foi muito gostoso. E eles estão aí agora. Vieram nos visitar e vamos fazer o Famintos lá em Guarulhos. Qual que é a data mesmo, pastora, que eu coloquei? Vê se esquece. Olha lá, mulher. Eu nem estava pensando, bispo Cristo. Nem estava pensando em Guarulhos. Nem, estou lá no altar adorando e tal, famintos por Deus aqui. Ah, pai, mas e choro, e lágrima cheia de olho cheio d'água e não sei o que lá. E eu falo, mas meu Deus, ela falou, aposto, falou, eu falei para Deus, falei, Deus não falou para ninguém. Mas eu quero tanto famintos por Deus aqui, é só uma choradinha que o pai dá um jeito, né? Igual Issacar, Issacar caminha comigo direto, mas entende o protocolo, é um filhão de coração, obediente, mas entende o protocolo. Andava comigo para todo lado, mas só no coração falou com Deus, e no coração, e nem com a boca. Deus, queria tanto um faminto aqui em Pouso Alegre, mas está uma série nas capitais do mundo. Teve conosco lá em Lisboa, tivemos junto em Genebra, na Suíça. Depois fizemos em Jerusalém. Ela, eu vou fazer aqui em Pouso Alegre, mas Deus, eu quero. E não me pediu. E eu estou vindo de avião de Dourados para Campinas. Aí estou deitadinho assim, olhando, né? Estou perguntando para ele aqui se eu posso agora dar uma abusada. Posso? Falou que não. Que pena. Então tá. Aí estou no avião reclinadinho, aí ele falou para mim, o Issacar pediu para mim, para fazer o Famintos lá. E ele tem crédito no celular, comigo e com você. Então acabou. Eles sacaram fazer o Famintos. Falou, paizão, eu tinha pedido para Deus. Diga comigo, o Espírito Santo fala. Dá uma salva de palmas para ele em nome de Jesus. As telas, então, vamos ver se vocês estão ligados. Eu vou pegar vocês, hein? Vocês vão ficar ligados. Vocês vão ficar ligados, que eu vou pedir o dever de casa. A primeira tela aqui. A segunda tela. Hã? O quê? Ah, entendi, né? Eu não falei a segunda tela, só vi. É por isso que eles não responderam. Ah, então tá bom. Tá bom, só vi e não falei. Uma Corsa. Uma Corsa. E aí me veio o salmo. Como a Corsa suspira pela corrente das águas, assim a minha alma suspira pela presença do Deus vivo.
Para você que não estudou sobre isso, a corça, ela é cercada em alguns lugares de predadores, felinos. Eles são muito mais velozes que ela, alguns. Portanto, ele sente o cheiro do suor dela. Preste atenção nisso. Ele sente o cheiro do suor dela. E olha a pegada. No Santo dos Santos, quando o sumo sacerdote, uma vez por ano, vinha oferecer o sacrifício, ele entrava com uma cordinha amarrada no pé. Se ele tivesse em pecado, só voltava a cordinha, que o fogo descia e virava cinza. Uau! Só que no Santo dos Santos podia ter lágrimas, quebrantamento, um coração quebrantado e compungido, Deus não despreza. Mas não podia haver o quê? Suor. Vamos costurando. Não é por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito. DDD. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Descanso, destravamento e dons. Tem muita gente aqui que está cansado. Mas não está cansado de um cansaço natural. Primeiro, é um cansaço espiritual. Segundo, é um cansaço da força do braço. Às vezes eu vou me mover aqui, eu me movo no vento. Eu fico lendo as telas, pegando o vento e ouvindo a voz do diretor. Quem é o diretor? Tá. Qual Deus que habita em nós? Fala bem alto. Qual Deus? Diga, ele habita em mim. Diga, o mesmo Deus que habitava em Jesus, que habita no profeta, que habita no Christian, habita em mim. Você veio, meu querido, como está? Veio só? Oh, que pena, manda um abraço para a esposa. Aí depois, no final, quero dar um abraço em você mais perto. Pessoa especial, depois eu quero te apresentar. Aí ele já entra na conversa. Aí ele falou para mim assim, ei filho, aqui para mim todos são especiais. Ele é demais, né? Cabelinho vermelho, legal, né? É do fogo desde a cabeça, né? Incendiada, né? Vamos aplaudir esse cabelinho vermelho. Você poderia pegar duas cadeiras para mim, por favor? Colocar aqui. Creio que, quantos anos atrás aproximadamente, pode pôr uma do ladinho da outra. Deixa eu lembrar com ele aqui exatamente. Creio que uns 25 anos atrás, quando eu fui me escolher como orador da turma de um curso teológico em Londrina, eu saía de Navirei, Mato Grosso do Sul, para lá, e daí me escolheram para ser orador da turma, representar a turma perante os professores e a formatura. Aí lá estou eu. Aí eu fui meditar sobre o Espírito Santo, aquele que habita em nós, em cada um daqueles que nasceram de novo. E aí ele me disse assim, para iniciar, você pede duas cadeiras e você pede para eu sentar do teu lado. Eita, tá bonitão, hein? Perninha cruzada também, igual eu. Ah, tá me imitando? Tô arregaçando, né? Lindo. Aí eu falei para ele. Falei, não. Os doutores da lei, falei, Igor, eles vão me trucidar. Os homens bíblia o tempo inteiro, cheio de espírito, mas bíblia o tempo inteiro. Lá vai essa criancinha de Jesus, pegar duas cadeirinhas, pedir para o Espírito Santo sentar e falar com ele, bater o papo. É demais para o meu pobre coração.
Aí eu preparei toda a mensagem, escrevi bonitinho e fiz uma prova com ele e não falei. Eu disse assim: o local estava lotado, como esse aqui, mas as pessoas estavam todas em pé, Bispo Christian, também nos corredores, todos em pé. E eu vi, né? Aí pensei comigo, vou arrumar algo impossível para ele, eu estou frito, eu saio dessa e trago a minha palavra. A hermenêutica, a exegese do texto, hein? A homilética, o homilete. E aí pensei, se tiver na frente, ainda mais na frente, que é pastorada que não acaba mais os professores, se tiver na frente duas cadeiras vazias, é ele que pediu para trazer duas cadeiras e para ele sentar. Tudo lotado, na frente, nos corredores. Me entrega um microfone. Eu ajoelho como eu gosto de fazer e faço a oração poderosa. Vou pregar essa mensagem gostosa que eu preparei. Quando abro os olhos na minha frente, o que eu vi? Meu Deus, a senhora está sabida demais. Está charolada, empinou uma pandorga, acabei de vir lá do bola, vou conversar o quê? Né? Igual eu vou lá no sul, chego em casa e falo, mas bate, já que está que vá. Aí minha esposa fala assim, pô, mas 2 dias, minhas filhas já pegou o costume. Né? Eu me adapto fácil. Então veja, duas cadeiras vazias à frente. Eu pedi, eles levantaram, colocaram como fosse agora, eu sentei com ele. Dei um beijinho e falei com ele. E aí, não lembro mais nada, só isso. O resto tudo ele fez. Tudo ele fez, tudo criou, tudo formou. Para quê? Ele habita em você, continua, ele ama a tua voz. Gostou, ele falou, eu quero ouvir mais um pouco a minha noiva, porque muitas vezes é só o cantor aqui em cima, e a gente fica lá meio, tá bom, confia só no cantor, no adorador, e pronto. Ei, se a maioria de nós aqui cantasse dentro do culto, da congregação, igual cantava no banheiro, igual canta no banheiro, na cozinha de casa, batendo uma panela, rapaz, o céu descia em 10 minutos. Lá no banheiro, você tá lá com o negócio e... Aleluia! Tá lá na cozinha, a panela e tome xerebedé e o forrozinho e tal. Aí chega na igreja, Pai Senhor, irmão, tudo bem? Como está? Aleluia! Sorta essa guela, irmã, regaça esse peito. É pra ele. Esse é um tempo que Deus vai tirar as máscaras. Por que um Judá, estranho desse jeito, fora da casinha, não vence a agenda? Por quê? Porque é isso que eu sou. As pessoas estão cansadas de máscara. Eles querem sinceridade, não perfeição. Ó, pelo amor de Deus, eu gosto de promover todo mundo. O cara fala uma, eu já tiro a foto do cara, já escrevo embaixo, já coloco no Instagram. Ninguém dá uma moralzinha para mim. Eu vou ter que passar unção. Sinceridade, não perfeição. Peguei já. Pronto, aí.
Esse é um filho amado que me dá prazer. Acabou. Aí. Que eu sou assim, todo mundo me conhece. Eu fico o tempo inteiro procurando alguém para pôr na mídia, para levantar, para colocar para o alto. Sabe por quê? Com quem eu aprendi? Yeshua HaMashiach. O filho da irmã Maria, o primeiro surfista sem prancha. Nazareno da Galileia, vou dar a pista. Ele olhou para mim um nada. Ele olhou para tantos de nós aqui. E ele promoveu, né? Ah, tu tem um cabelinho ajeitado, foi enroladinho. Agora há pouco tinha um rapazinho lá, acho que com 12, 13 anos. Cabelinho enroladinho na minha frente. Ali, eu ali, com os preletores, pá, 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 todo lado, famoso. E o Lady Jones, e o outro, e pai nosso ali, americano, tentando se comunicar. Eu e o Jayce, a gente se comunica só por sinal. Ele fala inglês, eu não falo, e ele não fala português. Aí quando não está o pastor Fabinho do lado, porque aquele encontro que nós tivemos uma vez no acampamento, lá do Zoe, aí eu estava com as armas interestelar. E ele é chapado, é voador. E aí eu dei uma virada e dei o primeiro tiro, ele voou para trás e caiu, porque ele é facinho, facinho. Teve uma hora lá que hoje o apóstolo lá estava derrubando uns 200 de uma vez. Eu dei uma olhada para o Rina assim e falei, se ninguém me derrubar, eu me atiro. Porque às vezes o povo, até os apóstolos e profetas mais conhecidos, fica receoso de chegar um no outro, sabe? E realmente não chegaram em mim. Aí eu falei, ah, quer saber? Eu vou derrubar pelo menos uns punhadinhos aqui. Aí dei uma furadinha aqui, duas espadadinhas aqui, uns três caminhos trebuchando. Falei, pronto, pelo menos eu faço minha parte. Toco aqui, mano. Gosto de uma bagunça. Hã? Uma vez estamos lá no Maldonado, lá nos Estados Unidos. Milhares e milhares e aquilo lá e tudo mais, lotado, aquela igreja mega que nunca se vê para tudo quanto é lado. De repente o Djalma Toledo, meu pastorzão assim, que ele é todo da hierarquia, né? Aí o Djalma Toledo olhou junto com a pastora, que é discípulo dele lá, alguma coisa. Primeiro eles lutaram muito para ver se ia levar o Judá, né, lá. Porque é tudo protocolo. Porque é milhares de pessoas, é organização, você não pode furar o protocolo. Então está todo o pessoal lá, só aqueles obreiros, centenas de obreiros que podem tocar, as pessoas, tal, já não sei o que lá. E eu estou aqui. Eles já fizeram uma sardinha de mim, um sanduíche. Eu me senti, rapaz, um peito de peru no meio dos pão. Gostei da risada, senhor. Manda bala. Eu estou tirando a rolha aí do umbigo de todos vocês. Vocês vão rir essa noite, porque tem gente que gosta de rir de piada boba lá fora. Você tem que rir na casa de Deus. É aqui que é o lugar para você rir. Afrouxa o cinto aí, vou pedir para os anjos aí, anjaiada, decantil, comanda aí para soltar o cinto todo mundo. Tem gente com o freio de mão puxado ainda. Vamos aplaudir o Espírito Santo. Ele é demais. Essas paradinhas aqui, o que você acha que eu estou fazendo? Fala para mim. Ouvindo, quem falou? Você? Mas tu tá sabido, hein, mana? Vai ter que dançar um rap comigo hoje à noite. Olha aí. Perceba. Nem olhos naturais viram, nem ouvidos naturais ouviram, nem jamais subiu ao coração humano o que Deus preparou para aqueles que o amam. Mas Deus nolo revelou pelo quê? Pelo seu Espírito Santo que habita em nós. O mesmo Espírito que habita em mim, habita em você. Eu quero declarar um tempo de velocidade. Você não vai ter que esperar lá na frente para derrubar gigantes. Davi tinha 17 anos e derrubou o gigante. Quando você é submisso e é obediente, a tua obediência na unção profética e na submissão aos pais vai te enviar. Jesus deu o ID, mas quem envia é a obediência aos princípios e os gigantes vão cair. Eu estou diante de pessoas aqui obedientes e submissas em nome de Jesus. O teu nível de autoridade é o teu nível de submissão.
Eu quero cancelar e desligar todo espírito de insubordinação, todo espírito de incredulidade, insubmissão e ingratidão. E eu quero declarar que você é submisso, que você é grato, que você é obediente, que você tem fé. Você é um homem e uma mulher de fé. Ei, eu vou dizer uma coisa para você. A questão não é o que é a realidade, o que pais incrédulos fizeram, professores, diretores, professores, quem quer que seja falou de você. A realidade e a verdade é aquilo que realmente é determinado pelo céu. E o céu envia os seus profetas, porque crede no vosso Deus estarei seguro, crede no vossos profetas e prosperarei. Como um profeta tomado pelo Espírito, olhando para o Nazareno, olharam para ele e foram iluminados, ouvindo o Espírito e apenas sendo um microfone dele nessa noite, eu digo uma coisa a teu respeito. No céu está escrito que você é mais do que vencedor. No céu está escrito que maior é o que está em você do que o que está no mundo. Ei, você tem duas pessoas aqui nessa noite que tem até declarado com seus lábios: eu tenho ou eu estou com depressão. Eu vou te falar a verdade, porque a realidade não muda a verdade, mas a verdade muda a realidade. Lázaro estava morto, cheirando mal há 4 dias, podre, era uma realidade. A realidade não muda a verdade, mas a verdade muda a realidade. Jesus disse: tirai a pedra, e nessa noite eu tiro as pedras aqui, ó, das fontes que estão aqui, e eu estou declarando: Lázaro, vem para fora, sonhos vem para fora, identidade vem para fora. O que eu estou vendo? Um principado que usou Adoni Bezeque, um principado que usou a Adoni Bezeque, que era um rei, que tinha 70 reis embaixo da mesa, ele cortou o polegar dos dedos e do pé, polegar dos dedos, impressão digital, a tua identidade. Ei, eles estavam embaixo da mesa comendo migalhas, ei, e os polegares dos pés, ó, segurança, firmeza. Pois é, sabe o que aconteceu? Jesus veio, restaurou e ungiu 70 reis, e ele os enviou em autoridade. Eis aí, eu vos dou autoridade para pisar de serpentes, escorpiões e todo o poder do mal, e nada, absolutamente nada, vos causará dano algum. Eu estou declarando nesse momento, eu estou olhando para você, Adoni Bezeque, eu estou olhando para você, e eu estou vendo o teu efeito nessas pessoas e nessa geração, e eu estou declarando: você está amarrado agora, e você está lançado no abismo, e eu estou declarando: todos os ovos de serpente que foram lançados por pessoas de autoridade no passado, que feriram pessoas aqui e colocaram dentro deles ovos de serpente que estão chocando, eu hoje estou declarando: toda planta que o Pai não plantou, ele vai ser arrancada nessa noite, porque a tua recompensa vai ser a restauração da sua identidade. Ei, não há dúvida de quem você é, não há dúvida de quem você é. Você não vai escolher a tua feminilidade ou masculinidade. Isso é um engano satânico, porque a verdade muda a realidade. A realidade é que há pessoas aqui que estão com dúvidas sobre a sua feminilidade ou masculinidade. Eu não sei, eu tenho que decidir. Isso é diabólico e é satânico, porque isso é uma influência greco-romana na mente das pessoas. A verdade está guardada no coração, e a verdade é a palavra escrita, que é a palavra de Deus. A verdade é que homem e mulher os fez, macho e fêmea os fez. Portanto, a espada corta o principado agora, a influência sobre São Paulo, sobre o Brasil, sobre a tua vida, e você vai cair em si como filho pródigo, e você vai dizer: eu sei, foi como a verdade e a palavra me criou, eu sou homem, eu tenho pam pam, você sabe, eu tenho pam pam, você sabe, ou eu sou mulher, eu não tenho, é garagem e caminhão. Caminhão com caminhão dá trombada, garagem com garagem não tem encaixe. Você é homem ou é mulher? Você é macho ou é fêmea? Deus está desligando você hoje, noiva.
Você não vale, viu, universitária, responder agora. O que é que eu estou fazendo agora há pouco? O que é que eu estava fazendo agora há pouco? Agora, ó, você viu? Você abriu a porteira, agora os universitários estão tudo. Eu estava fazendo o quê? Eu estava fazendo o quê? O que você precisa é aprender a ouvir. E esse ouvir no original já está embutido em obedecer. Há tanta pureza em você. Há tanta doçura em teu espírito. Os ataques que a tua geração... Os ataques que Satanás, que eu vi uma vez, que até os demônios, como naqueles presídios de segurança máxima, que colocam na solitária, até mesmo os bandidos piores que estão ali, colocam na solitária alguns que não... terríveis. Até mesmo aqueles demônios, eu vi no espírito tempos atrás. Lá no inferno, trancafiado, que o próprio Lúcio fala, pelo amor de Deus, vocês são mais desobedientes que eu. Tivesse um outro inferninho, eu dava um jeito de arrumar para eles, mas não tem jeito. Foram soltos nesse tempo. A coisa estreitou. Então não pense, meu jovem, minha jovem, que você é impuro, que você é impura, que você não presta, que você é isso, que você é aquilo. Nós estamos numa infestação de gafanhotos, de demônios sobre toda a terra. E é uma pressão terrível por tudo que está acontecendo. Nós estamos em tempos apocalípticos. Então entenda que essa pressão que você está passando, que esses pensamentos impuros, que essa angústia no peito, que aquelas duas pessoas que o diretor me informou e me mostrou, que estão falando e até declarando, duas pessoas aqui, estou com depressão. Você não está com depressão. Você está debaixo de um ataque satânico e debaixo de uma pressão. E por você não ter uma firmeza na palavra e raízes, porque o que o diabo respeita não são sentimentos, porque os sentimentos eles são enganosos. O diabo respeita verdade, a palavra de Deus. Jesus, quando foi tentado no deserto, ele não disse para o diabo, eu não senti nada, eu tive uma visão. Não. O tempo inteiro ele rebateu, ele disse, assim está escrito. O que é que está escrito na palavra? Que você está meditado, que você está meditando, que se tornou um rema, uma verdade para você, e que quando o diabo vem, você simplesmente pega o escudo da fé, calça ele, levanta a espada e diz aqui não, como Gade, os gaditas. Os gaditas tinham a cara de leão e os pés de corça. Eita! Eu dei uma palavra para ele hoje, quando eu caí de joelho na cama, que assim que eu acordo, eu abri a Bíblia, e eu abro aleatoriamente, uma no novo e outra no velho, sempre e sempre fala, porque sinais seguirão os que creem. E aí veio sobre Gade. Sobre Gade. E aí eu passei a palavra para ele. Falei, é para ti. Mas não é necessariamente para ele apenas. É uma palavra para uma geração. E na minha versão, o que ele diz ali que eu estava lendo dentro disso aí, pega aí para mim e olha a Bíblia, essa da minha versão, da que está aí agora, ela está onde? Já embolsou a Bíblia aí? O meu parceiro lá já pega a Bíblia rapidinho, já cuida e já... Vê lá. Não, na minha versão. Tá, que eu mandei, pode ler aí. Deixa eu ler aqui um pouquinho, porque você está sem microfone, lá no fundo eles não estão ouvindo. De Gade disse, bendito aquele que faz dilatar Gade. Dilatar, o que é dilatar? Encher. O qual habita como a leoa. Dilatar, se encher, habita como a leoa. E despedaça o braço e o alto da cabeça. Ou seja, ao invés de estar encurralado, como Saul e todo o exército de Israel, durante 4 dias, no vale de Elá, e o Senhor me diz que para alguns nessa noite aqui, o vale de Elá, um vale de decisão. Por 40 dias o gigante Golias,
ele afrontava Saul, os maiores guerreiros e o exército de Israel. Eles estavam paralisados pela aparência e pela estatura, mas tudo tem um princípio espiritual que tem a ver com a autoridade, que Deus, ele trabalha com princípios. Toda autoridade é constituída por Deus. Aonde começou esse portal aí que foi desencadear em Golias e numa paralisação do exército inteiro de Israel? Com Samuel. Como? Ele chega na casa de Jessé o Belemita para ungir o rei de Israel, e ele faz o quê? Ele olha para a aparência e para a estatura. Abriu um portal lá embaixo. Ai, será que é esse, é aquela? A prisão que tem trazido muitos jovens nessa geração, na aparência e na estatura. Sempre jovem, sempre bonito. Estou falando para relaxar. O povo mais inteligente da terra conosco devia se cuidar mais. Exercício, alimentação espiritual. Está aqui um pecador, confesso, viu? Eu. E agora estou na luta. Vou fazer 60. Estou na luta. Agora eu tenho que fortalecer meus músculos, fazer exercício. Para quê? Para que a coluna seja sustentada pelos músculos e que eu possa continuar a caminhada. Não fiz. Jamais eu pensaria que um homem como Judá, que vive no espiritual, vive no céu, a esposa e os filhos chamando o tempo inteiro, terra chamando, ia hoje estar levando Dr. Aldrin Marshall, meu filho, Belo Horizonte, ortomolecular, para ministrar nos nossos congressos. Inclusive, se eu fosse você, que é aqui pertinho, você pedisse o impossível para Deus. 26 a 29 de janeiro, aqui em Campinas, tem a nossa escola de profetas, que é a nossa convenção anual. Para facilitar mais essa vez, eu não fiz de segunda a sexta. Vai ser quarta à noite e sábado à noite. Tu vai perder só a quinta e sexta. Não vai perder, vai ganhar. Aí é bom quando as pessoas simples perguntam para a gente. Uma senhora, um monte de gente aqui que teve a conferência do Mevan ali. Aí eu entro pelo fundo, igual acontecia lá em Santa Catarina, que eu entro, já desde o porteiro do guarda, desde as cozinheiras, tudo, desde as que limpa, tudo fica tudo uriçado. Já lá na portinha já. Porque eu não vou ministrar só para o preletor, só para os profetas, para os prefeitos, para isso, para aquilo. Jesus ama tanto a que limpa, como ama uma alta autoridade e respeita a todos. E aí eu expliquei para elas, mas é escola de profetas, aí você pensa, eu não sou profeta. Não, não. É um ambiente profético, Ramá. Foi a primeira escola de profetas que Samuel realizou, Ramá. Ali até Saul e os soldados, a hora que chegaram no meio, começaram a profetizar. É um ambiente como uma bomba atômica do amor que desintegra a incredulidade e a glória vem sobre a sua vida e você endoidece. A primeira escola no Bosque e na Virei que Deus mandou fazer, empresários que eu vi fechar negócio assim, que eu orei do monte algum negócio, de 3 milhões ganhar numa venda assim de fazenda uma coisa, que não larga o celular de vez em quando, porque na realidade 10 minutos pode ganhar 3 milhões, 5 milhões, ficar uma semana praticamente sem tocar celular. Empresário, fazendeiro, juiz. Teve um juiz que foi lá na escola de profeta Ramá, Ragasubalabalai, Mikaioshopalabassu. Ele foi, ele era de uma cidadezinha do estado, lá do interior. Ele foi tocar no nosso manto, ficou lá esses dias. Abençoarei os que te abençoarem. Ele foi lá. Quando ele voltou, o nome dele estava para ele estar como presidente da Associação dos Juízes do Mato Grosso e morar em Cuiabá. Deus tirou todo mundo da jogada e botou ele, como aconteceu com o Bolsonaro, com um celularzinho, ganhou uma eleição de presidente. Quantos aqui já ouviram no passado que sem dinheiro não se ganha para vereador, para deputado nesse país? Quantos aqui já ouviram isso? Então, está comprovado. Quando Deus quer e você está alinhado no propósito, nada é impossível para Deus.
Hoje é um dia propício para o milagre. Hoje é uma noite de milagres extraordinários. Desde cedo eu estou com testemunho de milagres. Desde cedo. Recebi um videozinho do apóstolo Cristiano. E nesse vídeo, depois você vê para mim se ele liga de novo. E você abre, ligade. E estava um rapaz testemunhando, lá em Campo Grande, Mato Grosso, no Famintos. Porque Deus tem mandado liberar, como ontem, lá chaves de casas, de propriedade. É um tempo de possuir a terra, de conquistas. E ontem eu liberei chaves lá também. Em Campo Grande eu liberei chaves de casas. Aí esse rapaz mandou testemunho, chegou hoje cedo. E logo no dia de hoje se monta em testemunho. Por quê? Ele sabia que eu ia estar aqui. Porque vai haver uma liberação de chaves aqui nessa noite. Fica atento. Aí liberei as chaves. Aí ele mandou o testemunho. Eu e minha esposa estávamos para fazer um financiamento. Como aconteceu comigo quando casei. Casinha do BNH, sem muro, sem garagem, 30 anos para pagar. A primeira. Mas o que eu passei, vocês não vão passar. Nós abrimos picadas na floresta. Onça, sucuri, para que vocês passem por uma rodovia de quatro amplitudes. Agora ele está me trazendo o tempo inteiro a memória, era para esquecer, ao invés de colocar. Eu estou com um punhado de testemunho agora, ele me trouxe outro agora. Um polícia, um segurança de altas autoridades, foi me levar no aeroporto do Rio de Janeiro. Aí de repente ele, eu pedi para o pastor para te levar, perdão, Salvador. Cuida às vezes daquele negócio da escola de samba, ele que é tomado cuidado para a segurança, lá para os momentos mais, entra nas bocadas, um cara de alta segurança. Aí foi encarregado para me levar. Eu pedi para te levar, profeta, porque antes de ontem, no Famintos em Salvador, do meu filho apóstolo Eduardo e teu irmão, o Espírito tomou e disse, eu estou liberando apartamentos, estou liberando casas, e eu tomei posse. E eu tinha um sonho de morar num apartamento à beira da praia, nos lugares mais nobres. E o negócio estava todo enrolado. Você liberou numa noite. No outro dia eu fui lá fechar o contrato. E nós já estamos lá à beira da praia nesse apartamento. Eu sou um profeta do céu. Vejo telas. Estou falando de leão, de visão. A minha família, minha esposa, as filhas. Muitas vezes terra chamando. Eu sou do céu. Mas santidade sempre virá acompanhada de prosperidade. Que pai que seu filho te pede uma pedra vai dar o quê? Pede pão vai dar pedra? Quanto mais o nosso Pai Celestial. Hã? Uau! Então vamos fazer uma liberação de casas, apartamentos aqui, vamos? Ó a chave, não precisa nem tremer o joelho, nem sentir fogo no pé. É só crer. Crer no quê? Tudo que pedires orando, crendo. Se pedir alguma coisa de acordo com a minha vontade, eu vou darei. Tá bom então. Aonde que está escrito? Já que Jesus rebate tudo no assim está escrito, tem que estar escrito para chegar diante do juiz. Jeremias 29:5. Edificai casa e plantai pomares. Agora, se é para edificar casa e plantar pomares, vai ser uma casinha daquelas, lá no estado do Mato Grosso do Sul, o governo do passado deu casas que eles chamavam as casas de pé de fora. Alguém pode me falar por que pé de fora? Arrisca. Hã? Ficava com o pé para fora. Isso, minha filha. A casa era tão grande que o pé ficava para fora. Dos grandão. Agora eu te pergunto, o teu pai, que deu o único filho para morrer por você na cruz, vai querer que você fique com o pé de fora? E profetas são uma representação do que Deus é e do que Ele está fazendo na terra. E eu estou aqui como um profeta para determinar a palavra de Deus. E como as pessoas aqui da terra fazem todo tipo de corrupção com aquelas casinhas do BNH. Trabalha para mim que eu te dou, sendo que é do nosso imposto. Uma corrupção terrível. E pessoas aqui já receberam a promessa e não cumpriram, estão decepcionadas. Mas eu estou aqui hoje, não como um político, mas como um embaixador de Cristo e um profeta, para dizer o seguinte:
tudo que Jesus, o meu e o teu amado e Salvador, conquistou na cruz é direito nosso. Portanto, ó, casas, apartamentos agora aqui, ó, e até na beira da praia, porque tem pessoa aqui que tem fé para isso. Vou liberar agora, ó. Aí chega o Lagaçu, chega do Mato Grosso do Sul, o testemunho cedo após Cristiano, está ali, meu filho lá. Mais de 3 mil torres vivas de intercessão em 12 países. Uma palavra liberada, que foi liberada lá em casa para ele. O rapaz contando, no dia que se liberou no Famílias em Campo Grande, tomei posse da casa. Só que era para financiar com 20, 30 anos, era um financiamento. Aí, de repente, agora mandou o testemunho. Diz que a sogra, eita, sogra boa. A sogra mandou uma foto para ele. Gostou dessa casa? Gostei. Pois é, comprei para vocês. É de você. Pode aplaudir Jesus, por favor. Aí ontem eu estou lá debaixo de uma unção daquela, uma glória, eu me sentindo, ó, para o Sansão que depois derrubou os muros da cidade, uma glória, aquela presença. O Espírito Santo olha para mim e fala assim: eu quero liberar carro novo. Eu segurei, tranquei, falei: pelo amor de Deus, rapaz, nós estamos num negócio tão fogoso aqui, o céu aqui, a anjo que sobe, que desce, tu manda me liberar carro novo. Tranquei a boca. Falei: eu vou entregar logo o microfone antes que eu comece a descer duro para a terra. Fui para levar o microfone, travou tudo. Falou: tu vai liberar os carros zero ou não? Aí eu liberei carro zero. No que eu liberei carro zero, eu nunca vi a pastora Denise, que é a apóstola, a esposa do Rina, tem mais de 660 igrejas só no Brasil, fora no exterior. Aí ela levanta a posse, dá uma olhada: posso dar um testemunho um pouquinho? Em vez de chegar e pegar o microfone, né, perto do profeta, o pessoal às vezes tem aquele respeito, né, graças a Deus. Posso? Falei: pode, pastora, aqui você é autoridade, apóstola. Ela pegou e falou: o meu carro fundiu, acho que ontem. E eu falei assim: eu não sou muito de pedir essas coisinhas não, mas dá para o senhor me dar um carro novo? Aí eu acabei de falar: dá para dar um carro novo. Você fez assim, virou e falou: Deus mandou liberar carro zero. Eu falei: Deus ainda fala. Você pode aplaudir Jesus bem forte? O que eu estou fazendo? O que eu estou fazendo? Ouvindo. Se quiserdes e me ouvirdes, Isaías 1,19, comereis o melhor dessa terra. Aleluia. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Parte do querer. Você quer ou não quer? É, para mim, ó, quer saber? Para mim eu sou de Deus, Deus é bom. Se Deus fizer, Ele é Deus, se não fizer, está tudo bem, está algum negócio. Não sou contra essa música, eu cantei muito, né? Porque tem hora que ninguém manda dele, né? Mas tanto faz quanto tanto fez. Não, meu irmão, aqui tem direitos seus que você precisa usufruir. Um dia eu estava lá na Virei Mato Grosso do Sul, terra abençoada, e é muito calor lá. Eu estava num suador e começou a baixar a pressão, e eu ali meio... Aí eu vi o Banco Bradesco e entrei. Ai, aquele arzinho gelado... Gostoso, a pressão foi regulando, levantando, e quando eu estava levantando, eu escutei a voz dele assim, falando: ei, o sol eu coloquei para todos, mas o ar-condicionado é uma conquista. Quem é que está dentro de mim? Isso, vamos dar nome para cada um, porque Deus está no trono, Jesus à direita, biblicamente, quando Ele quer se manifesta, né? Mas quem hoje está habitando em nós? Isso, fala o nome dele que Ele gosta. Quem está habitando em você? Diga comigo: o Espírito Santo habita em mim. Agora, Ele pode, o Espírito Santo, habitar em você, em mim, no teu irmão, lá em alguém que nasceu de novo no Japão, e Ele pode ao mesmo tempo estar em todos os lugares? Como que se chama isso?
Ai, meu... O bispo, mas não foi só você, foi um punhado que repetiu aqui. Vamos aplaudir o discipulado dessa igreja? Depois eu te dou uns beijos. Eu lembrei do teu cabelinho enroladinho. Obrigado, príncipe. Aí, são tantas emoções todo dia, né? Uma história atrás da outra, né? São muitos filmes. Aí, o teu cabelinho enroladinho, estou ali. E um apóstolo aqui ministra para outro, para todos os preletores. Eu ministro, depois eu volto a abraçar, ministro de novo, agradeço, estamos juntos, para papá, faça a festa, dribo, né? E aí, uau, também te amo, cheiroso. Tá lindo, hein? Entendi. Perguntei para ele por que ele trocou de roupa. Ele falou: cores falam de situações, de estações do meu agir. Até há pouco, a minha cor era outra da roupa que você viu. Agora essa cor é uma cor que representa milagres. Significa que tem milagres preparadinho nessa noite para você. Vai ser violento, escute essa. É o tempo inteiro movendo. Normalmente os preletores, o Subirá, Luciano Subirá, um mestre para mim que eu mais respeito hoje no Brasil, a vida inteira, a gente se conhece há mais de 15 anos. Eu consegui pegar ele agora a última vez, porque virou um foguete, o Famintos, o último que nós fizemos, foi lá perto de Orlando, na Flórida, nos Estados Unidos. A última vez que nos encontramos rapidinho foi num avião em Campinas, indo para Dourados. E ali, logo depois, ele dormiu rapidinho. E o Rina sempre, o apóstolo Rina ali do Bola, sempre pegando no pé para a gente ficar mais. Para mim, nunca falou. Mas para o Subirá, você precisa ficar uns 2, 3 dias. Porque a gente tem muita agenda. Aí só chega e... Só que para mim não precisa falar, né? O Espírito Santo falou, fica aí mais. Desde cedo, no hotel, na comunhão. Fica uns 2 dias a mais. Aí no hotel acordamos, sentamos, como eu faço todo dia em casa, o costume de casa se leva para a praça. Quem já ouviu, esse aqui é o mais velho, aí, o mais velho, né, é nóis, né, meu irmão, você já manifestou a tua idade, né? Como todo dia eu puxo 3 cadeirinhas, uma para o Pai, o Filho e o Espírito Santo e pego a Bíblia, o que que aconteceu? Eles vão junto. E isso eu vou nos hotéis, pode estar grande, com quem for, com alguma coisa, eu puxo as cadeirinhas. E cheguei, estavam uns casal assim ali de pastores do Brasil, do Bolo, no hotel, hotel muito chique ali, legal. Aí puxei as 3 cadeirinhas. Para que eu fui puxar? Foi 2 horas e meia ali de bagunça no hotel. Um culto de avivamento, uma glória manifesta. Eu estou sentadinho assim, aí chega uma pastora, esposa do Fábio, que ele sempre interpreta o Dan Duque, meu chegado. A última vez nós nos encontramos na praia, eu fui lá honrar o Dan Duque e a gente foi orar juntos lá e tal. Aí, ele sentadinho, ela do lado, eu dei uma olhadinha e eu falei, senta aí, ela sentou. Eu falei, eita, do teu lado está o pai, porque eles são The Flash, sabe? Eles ficam brincando. Então esse filme The Flash aí de rapidez... Tudo eles ganham do reino espiritual, Satanás ganha uma grana nas nossas costas. Isso aí eu vejo no reino do Espírito. Eu estou sentado ali nas cadeiras, eles mudam. Aí chega mais um para sentar, os caras querem trocar aqui, não pode. Eu falei, pode deixar, que eles são ligeirinhos. Aí do mesmo jeito que o pai estava aqui, o pai já estava perto dessa pastora. Eu falei, o pai falou, Lagaçu Yandalamanai, Corabaçu, que você estava lá, né, Luiz Alberto? Fica em pé, Luiz Alberto. Como é que é o nome lá do negócio que você pôs no coração? Estente, é um tal de estente no coração que deu uns problemas lá, teve que colocar um tal de estente no coração.
Aí essa pastora, o Espírito Santo falou que ia ter que pôr esse tal de stent também. Novinha. O futuro dela já estava previsto, uma operação também. Aí olhou e falou, mas eu vi o Papai do Céu, ele é muito diferente da gente. A gente só quer que haja de um jeito. Ai, vai ser curado assim, do jeito. A gente quer ser Deus com a nossa cabeça, controlar Deus. Quando um médico, quando um engenheiro, um homem de Deus, quando alguém com aquilo que tem, fica cheio do Espírito Santo e se deixa ser usado por Deus, como o Dr. Alder, já tinha ganho o prêmio lá, filhão lá de Belo Horizonte, de melhor médico na sua especialidade no Brasil. Tem como pastor o Dr. Márcio Valadão, uma igreja do Diante do Trono, lá de milhares e milhares. Tem como mãe a Izenete, para mim um intercessor que mobiliza milhares do Brasil em pouco tempo. Aí vem conhecer o Judá Bertelli. Está entendendo? Aí estragou o rapaz todinho, um homem tão organizado. Aí agora ele atende o povo baixinho assim, orando em língua. Porque tem coisa que o natural não consegue curar nem resolver. Porque é o reino espiritual. E agora ele entrou numa unção espiritual tremenda. E ele não só vai ali e faz o atendimento agora, com uma afinação do espírito muito maior, que quando ele sai e vai ministrar, vai caindo todo mundo, vai curando. É rim novo, é fígado novo. É um milagre extraordinário e a coisa acontecendo. Eu vou dizer uma coisa para você, não glorice o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico na sua riqueza, mas o que se gloriar, glorice em me conhecer e saber que eu sou Deus, diz o Senhor. O que o homem não pode fazer, eu posso, diz o Senhor dos Exércitos, porque para mim nada é impossível, eu continuo sendo Deus. E nessa noite está tudo preparado. Nessa noite eu tenho milagres, porque o meu poder eu já determinei. Ai, Kené, a honra do filho dessa casa ao seu pai atrai a glória. E o coração dele e dela, eles querem e têm clamado e pedido por algo diferente. Eles têm clamado pelo DDD. Descanso, raba surianda lamanai, oloca surianda raca, socorro balabassomanamaná. Isso tudo já está preparado e é o que vai acontecer nessa noite, diz o Senhor dos Exércitos. Falou para mim, termina Gad. E encerra, vem cá para mim, pega o negocinho, traz pertinho de mim, já fica aqui perto, já o teu microfone já fica perto também. Esse é um homem de Deus que me honra. Ele fala que eu sou um presente, a família dele também, mas essa família é um presente para mim. Todos eles, uma família extraordinária, abençoada. O maior propósito de Deus é família, e essa família é uma família abençoada que eu amo. Raul, você tá doido, eu sou gamado nesse Raul, ó, dá uma olhada, ó. A Lola nem se fala, uma adoradora. E a Pretinha, pelo amor de Deus, eu fui chamar ele de Pretinho. Agora ele é Abel, né? Meu Deus, uma benção. Cadê o bonitão, Pretinha? Tá aí? Levanta, fica em pé. Rapaz, é canela fina, rapaz. Aqueles cavalos puro sangue, eu já reparei que aqueles cavalos puro sangue é canela fina. O bicho é de raça, assim, ó, dá uma olhada, ó. Hã? Fui logo na canela. Coisa boa, ó, peitudinho, gente boa, bonito também, beleza. Vamos aplaudir o noivo, vamos lá. E o casamento você já sabe, né? O pai vai chegando nas igrejas assim da fiarada, ele vai alinhando tudo, né? Jesus chegava, virava o templo, soltava a pomba, você já sabe, né? Você sabe que o Raul vai casar, o primogênito, né? E o primogênito você sabe que representa Jesus, né? Tá tudo bonitinho, oração, o negócio, tá, mas vamos preparando os bolsos aí, viu? Que eu estou preparando o meu, viu? Você acha que o primogênito da casa é de vocês? Vocês acham que o primogênito da casa é de vocês? O primogênito, representando Jesus, do seu líder, vai casar. Rapaz, tem gente doida aqui, ó, perdendo dinheiro. Eu vi um punhado de história, inclusive, pessoas conhecidas a nível de Brasil, tudo próximo, nem vou falar nome, todos lá conversando. Aí vamos investir, não sei o que lá. Não é tanto por cento ao mês, não sei o que lá, vamos lá, pá, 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 pá. Tem um filho aí que foi 1,5 milhão.
já está travado já faz um tempo. E é um punhado de história para todo lado. Você acha que não já chegou para mim também? E tal. Mas é crente, é cheio de espírito, é investimento. E eu sei que lá o negócio tal, tal, tal. Eu até dei uma vontadinha de vez em quando. E digo, rapaz, isso é um rendimento violento. Dá uma coisa boa, né, rapaz? Isso aí dá para comprar uns negocinhos bons para a mulher. Ainda para a fiarada. O negócio dá para você fazer um investimento, tal, tal. Dá uma coçadinha. Mas eu gosto de queimar a carne na fumaça. Mas acima de tudo eu sou um profeta. E se eu entro num investimento, sabe quem entrou? O profeta Judá, íntimo de Jesus. Automaticamente uns 1000 vêm atrás. E se dá uma oscilação no mercado e vai pau todo mundo? Isso é um profeta mais furado que eu vou te contar. Então eu prefiro perder dinheiro, entre aspas, e não escandalizar aqueles que me ouvem e seguem, do que eu fazer negócio louco por aí. Ah, mas a gente é ser humano. Sim, meu irmão. Mas são tempos difíceis. Então eu prefiro morrer, porque o grão de trigo cai no solo. Se ele não morrer, ele fica só. Eu prefiro morrer e perder. Agora eu vou te perder, eu vou te falar alguma coisa. Lá no fundo, você acha que perde? Você acha que perde? Deus fica devendo alguma coisa para alguém? Perde nada. Posso perder na minha emoção. Não me render como Jesus no deserto. Só o teu Deus adorará. Mas meu irmão, Deus cuida. Deus sempre cuidou. Vamos aplaudir esse Deus que cuida. Ah, mas é pastor. Cuidado. Pastor é humano também. E muitos pastores estão no aperto, na necessidade e na alma. Ah, mas isso é falso profeta. Não, meu irmão. Não, meu irmão. Num ambiente perfeito no céu, Lúcifer enganou um terço dos anjos, tirou de lá, ambiente perfeito. Tirou Adão e Eva do paraíso. Você acha que o cabo é astuto ou não? Um dia Deus falou para mim, rapaz, que eu entrava em cada batalha que nem era minha. Não podia ver uma serpente, uma cobra, que eu tenho visão, faz 31 anos e mais. Não podia ver uma cobra, uma serpente, um dragão que eu já pulava no lombo. Ipu! Hã? Vulcão era comigo, serpente era para, né? Mas levei cada pau que você não tem nem noção. Um dia Deus falou para mim, filho, eu sei teu coração. É como criança, quer ajudar todo mundo. Só que simples como a pomba, astuto como a serpente. Tem muitas batalhas que não são suas. Não entra. Para, vai queimar no secreto, ouvir minha voz e não entra. Então tem muita gente aqui, ó, que está hoje aqui em apertos, porque não me consultaram, diz o Senhor. Mas daí você me diz, diante do meu profeta, mas e agora? Agora? Lembra do filho pródigo? Torrou tudo do pai, prostituiu, enganou. Aí voltou meio de macharré com a mentalidade de trabalhador. Quem sabe eu seja algum dos teus trabalhadores, o meu pai me trata. Mentalidade de trabalhador. E aí eu preguei no passado também muitas vezes, é uma questão de crescimento, experiência e maturidade. Aí o pai do filho pródigo correu para ele. Sargento. Agora é comandante, né? Ó, correu para ele. E eu sempre pregava assim, deu anel autoridade, deu a capa unção e sandália para correr e anunciar, e matou o boi, festa. Preguei muitas vezes quando era mais novo. Agora sabe o que eu prego? Primeira coisa, que o pai correu, vem cá comandante, deixa eu falar, mostrar o que o pai fez na prática. O pai correu, abraçou e beijou. Intimidade. Pessoas são mais do que unção. Pessoas são mais do que coisas. Pessoas são mais do que bens, o boi. Mais vale uma alma do que o mundo inteiro. Cada um de vocês são preciosos, não se venda por nada. Corra para o secreto, dia e noite, você é um Davizinho, meu filho. Você tem fome e sede, quando eu olho para você eu vejo Davi.
a unção de Davi. Então, meu filho, cara, às vezes você tem uma habilidade ali, né, no momento, no aparelho, naquele papo, uma curiosidade, tudo isso aí é uma fome e sede, assim como eu no reino espiritual. Então, cara, a vida inteira os filmes mais vendidos no mundo, que mais ganha dinheiro, são filmes de super-herói. E sabe o que está escrito na Bíblia? Achei Davi, o meu herói. Achei Davi, o meu herói. Com meu santo óleo eu o ungi. E ele vai socorrer a muitos. Um herói, ungido por Deus, uma heroína. Para quê? Para socorrer a muitos. Para socorrer a muitos. Terminando a história do Mateus, aquele rapazinho que eu contei para vocês no início, que o amigo dele queria que ele fosse lá para tirar uma foto com o Subirá, comigo e com o Rino. A bateria estava desligada, ele perdeu. Mas hoje, 2:00 da tarde, quando acabei de ministrar para o general tudo, o Luiz estava junto, saímos por um corredor, uns 12, 15 jovens, menino, no corredor, tudo assim, igual o pintinho, com a boquinha assim, ó, olhando para mim. Eu não aguentei, eu tinha que ir lá no hotel, tinha que ficar mais tempo, tinha que vir aqui, eu não aguentei, eu voltei. Ele falou, eu sou o Mateus, cara. Eu falei para Deus, eu tenho que abraçar o Judá. Na saída ele me pegou, aos 45 do segundo tempo. Conclusão, todos foram abençoados que estavam ali na hora. Um grandão desse tamanho do lado dele também chorava. Ele falou, eu falei, eu não vou procurar ninguém, Deus, mas eu quero tanto, pelo menos dar um abraço no Judá. E me juntou assim, rapaz, que eu falei, agora estou frito. Me levantou assim, falei, Jesus, está bom, Jesus. Segura aí, Espírito Santo, né? Uma geração com tanta fome. Achei Davi, o meu herói, com meu santo óleo ungido, vai socorrer a muito. Traz para agora, não é apenas um Davi. Restaurarei o tabernáculo caído de Davi. Agora não é mais uma pessoa, é um coração. São milhões de pessoas, homens e mulheres, com o coração de Davi, que vão querer fazer totalmente a vontade de Deus, e que são o quê? Heróis. Porque o super-herói é o Espírito Santo que habita em nós. Mas nós somos heróis. Com que propósito? Socorrer a muitos. Então, meu filho, eu quero abençoar você, tá, meu brother? Quero abençoar você também. E quero declarar que todo o propósito de Deus vai se cumprir na sua vida, na vida dela, em nome de Jesus. Aproveite que vocês estão perto e leva também uma diadema de princesa, né? Vocês duas também. Amém? Uau! Sabe, queridos, às vezes a gente quer tocar cada um de vocês. Mas eu vou dizer algo para você. Tem uma nuvem de glória aqui. E tem um exército de anjos aqui. E não importa onde você esteja, se eu vou aí ou não, Ele está aí. Ele é onipresente, Ele está em todos os lugares ao mesmo tempo. Por isso vai recebendo. E aquelas duas mulheres que estão falando, ou estavam até declarando já, eu tenho depressão, ou estou com depressão, você não está. Eu estou me dirigindo agora. O diretor abriu um outro telão agora e eu vi os dois espíritos por trás de vocês, hereditários, que já trouxeram falência na sua família. E eu digo a esses espíritos, agora acabou o teu tempo. Vocês estão amarrados, eu desligo vocês, lanço no abismo. E vocês duas não estão com depressão. Era opressão, era luta, decepção, frustração com tudo isso. Você vai sentir um alívio. E dentro de você agora, de cada um de vocês, vocês vão começar a ouvir a voz.
porque o Espírito habita dentro de você. Você vai escutar dentro e não fora, porque o reino está dentro de vós. E as duas vão escutar agora. Você não está com depressão, e vão testemunhar. Você não está com depressão, você vai escutar dentro. É a voz do Espírito Santo, a voz verdadeira. E a palavra vai dizer: conhecereis a verdade vos libertará. Conheceis a verdade vos libertará. Conheceis a verdade vos libertará. Conheceis a verdade vos libertará. Belaga somenei kasomanai. Manda labasomanai kalabasu. Vou ler essa passagem onde está com você e vou liberar aqui agora, enquanto vocês oram baixinho em línguas, aquela passagem na tua versão aqui, ó. Lê para nós aí. De Gade disse: bendito aquele que faz dilatar Gade. Ele está fazendo você dilatar agora. O poder de Deus, a unção do leão e da corça está dentro de você. O que habita como uma leoa, pois é, você é como uma leoa, um leão que vai despedaçar o braço e o alto da cabeça. Você está sendo empoderado agora. Aquela unção daqueles gigantes, como Golias, que estava envergonhando o exército de Israel por 40 dias e 40 noites. Você que está dizendo: não posso, não consigo. Deus agora está derramando uma unção e uma graça sobrenatural para você. Para você ser esposa, mãe, serva. Para você trabalhar, cuidar, administrar. Parece que você está tão cansada, sobrecarregada. Mas eu digo para você que o peso será tirado do ombro, o jugo do pescoço, por causa da unção. Ei, Labassu, ele faz forte ao cansado e multiplica as forças do que não tem nenhum vigor. Ei, você não vai ficar encurralado mais diante dos gigantes. Está vindo uma unção tremenda sobre a sua vida. Está vendo uma liberação de dons espirituais agora sobre a sua vida. Você vai se levantar agora num posicionamento profético. Fique em pé agora. Levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Você vai se levantar agora. Levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz, a tua revelação e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Tu vai se levantar e tu vai partir hoje, porque você não é tímido, não é tímida, não é covarde, não é submisso, não é incrédulo. Você é filho amado, filha amada. Você é herdeiro e herdeira. Você tem sabedoria do céu e tem a força do Espírito Santo. Como habita em você o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, esse mesmo Espírito que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, que habita dentro de você, ele está dando vida ao seu corpo mortal agora. O câncer está sendo expelido. Ah, meu Deus, a AIDS está sendo expelida. Ei, Lagassúria, a AIDS está sendo expelida agora. A AIDS está sendo expelida. O câncer, aquela doença agora infecciosa, está sendo expelida agora. Ei, Lagassu, o Covid está sendo expelida agora. Os sintomas do Covid que ficaram estão sendo expelidos dentro de você agora. Eu dou uma ordem, eu dou um decreto agora, porque é no nome dele. Diz: em meu nome expulsarão demônios, em meu nome curarão enfermos. Está havendo cura, está havendo milagre, está sendo expelido do seu corpo agora. Você estava com medo da sequela, da consequência, você estava diferente. Ei, o batimento cardíaco era diferente. Eu vou dizer algo para você agora. Aquela mulher ali no hotel, aquela esposa daquele pastor, que eu estava falando, daquele estente que colocou no coração dele, o Espírito Santo me mostrou, e o papai chegou, só deu um cheirinho, desapareceu na hora, aquele entupimento das coronárias ali, e ela foi totalmente curada, e ela não vai ter que fazer o mesmo procedimento com o irmão agora. Essa é uma noite de curas, essa é uma noite de milagres. Está havendo uma liberação nesse lugar, há um exército e anjo nesse lugar, desacorrentando você. Ei, meu Deus, eu estou vendo cadeados sendo quebrados e rompidos, eu estou vendo correntes sendo quebradas nessa noite. Essa é uma noite de resposta. Ei, os pastores dessa igreja, homens de Deus, mulheres de intercessão, têm orado para que Deus possa trazer reavivamento, para que Deus possa, rabassu yandalamaná maná,
trazer um reavivamento, uma diferença. Um encontro muda uma história, uma palavra muda um destino. Esse é o encontro que você e eu tiveram. Com quem? Com o profeta, sim. Mas o profeta veio enviado do Senhor. E quem é enviado, ele está junto, ele está presente. Nessa noite está aqui o Pai, está o Filho, está o Espírito Santo. Nessa noite é uma noite de glória, uma noite de festa, uma noite de alegria, uma noite de regozijo. Ei, descanso, Labassu. Descanso e mais o que? Dons e Labassu. E destravamento. Destravamento, está acontecendo um destravamento. Ei, eu vou dizer algo para vocês, Lagassuriandalá. Hoje, rapidamente também, chegou um rapaz lá, me abraçou, falou: meu Deus, quando você liberou terras, quando você liberou barracões, ei, estava tudo travado. O meu corretor ligou lá da minha cidade agora, me ligou da cidade do Rio de Janeiro, e ele disse: olha, está fechado o contrato com o barracão lá também. Ei, Labassu, foi casa, foi barracão, foi carro, foi tantas coisas. Meu Deus do céu, hoje é uma noite de distribuição de presentes. Eu estou vendo presentes sendo liberado para todos os lados. Por isso, Lagassu, se posicione nessa noite. Ouça, ouça. Vocês ouviram o tempo inteiro nessa noite. Ele está ouvindo, ele está ouvindo. Ei, você é igual a eu. O véu do templo se rasgou. E eu estou declarando que o véu do templo está se rasgando dentro de você. Basta uma palavra. Basta uma palavra. Ei, eu vou dizer uma coisa. Do Espírito de Moisés foi impartido com 70 anciãos. Com 70 anciãos do mesmo Espírito que estava sobre ele. Nessa noite, como ancião, como profeta, eu estou liberando a minha unção nesse lugar. Eu estou fazendo uma impartição no teu espírito agora. Nunca mais você vai ser o mesmo. Deus vai te levantar na força do Senhor. O nome dele vai ser exaltado. Recebe aí agora. Recebe a unção, recebe o poder, recebe a glória, recebe a cura agora. Recebe o teu presente agora. Em nome de Jesus Cristo, recebe o teu presente aqui no... Abre para mim. Receba o teu presente. Receba o teu presente em nome de Jesus. Receba o teu presente em nome de Jesus. E se proveu da melhor parte. E se proveu da melhor parte. Porquanto ali estava escondida a porção do chefe. Ele marchou diante do povo. Meu Deus do céu. Meu Deus. A melhor parte. E a porção escondida do chefe. Eu estou liberando a melhor parte da terra prometida, do reino espiritual. Eu estou liberando a porção do chefe agora. E eu vou dizer uma coisa para você. A mesma unção que há no Pai, há no Filho aqui, ó. Está aqui, ó. Um leão que despedaça a presa. Ei, ele vai continuar ministrando agora. Eu quero que você receba. Porque agora, granadas, bomba. Há sobre ele uma unção especial. Há uma mira fina sobre ele, Elias e Eliseu. E vai estar uma unção. Eu vou estar andando por aqui. Você só vai orar. Não espere por mim. Essa glória está se movendo. Ouça no teu espírito. Ouça no teu coração agora. Entra, entra, entra. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscar de todo o coração. É uma noite de avivamento. Entra, entra, entra. Eu quero que você entre agora. Mas entra fundo. Entra. Vai orando em língua. Receba dons. Repartindo alguns dons. Eu estou liberando dons agora. Estou liberando o batismo no Espírito Santo. Fala em línguas, fala em línguas, fala em línguas. Receba, meu, não sei. Abre a tua boca e te encherei. Abre a tua boca e te encherei. Um renovo hoje. Eu estou desentulhando os poços. Um renovo nessa noite. Desentule os poços agora em nome de Jesus. Vai fluindo agora. Eu libero interpretação de língua. Palavra de conhecimento. Palavra de sabedoria. Eu libero discernimento de espírito. Visão, revelação. É um reavivamento nessa noite. Há uma glória. Eu vejo línguas de fogo sobre cada um de vocês. Se mova, se mova. Não espere por ninguém. Ele está te esperando. Vinde a mim, vinde a mim, vinde a mim os cansados. Vá até ele. O céu está aberto. Jesus está caminhando aqui hoje. Está o Pai, está o Filho, está o Espírito Santo. Receba, receba. Em nome de Jesus. Receba uma coluna nova. Receba uma coluna nova. Receba agora. Eu ordeno. Mal solta esse corpo. Eu ordeno agora. Enfermidade, sim, bate em retirada. Curas, milagres agora. Hoje, receba. Hoje, em nome hoje, de Jesus. Hoje. Vamos, gente, é hoje. Há um encontro, há um encontro. Vamos, vamos, gente, levante as mãos. Oh.
Vai, Jacó, agarra esse anjo e diga: é hoje que eu vou romper. Eu estou vendo pessoas que o anjo vai te tocar no quadril. Você não vai mais andar do mesmo jeito a partir de hoje. Não vai mais viver do mesmo jeito. Diga para ele: isso, Senhor. Eu quero ser ferido por ti, para não ser mais o mesmo. Vamos, gente, não pare. Arabanaye, arabanaye. Entre milhares e milhares. Eu me nego voltar para a mesma casa, para voltar para casa a mesma pessoa. Eu tenho que voltar com marcas mais profundas. Se você está desesperado para ter algo profundo com Deus, não sei, sai do seu lugar, se ajoelhe, venha buscar algo, se mova. Se mova. Chega de mandar alguém na frente. Agora é sua hora de atravessar o jaboque. Atravesse o jaboque. Nós não somos uma igreja desesperada para ganhar um presente. Eu quero ser a igreja responsável pela grande colheita. A seara é grande, poucos os ceifeiros. Não queremos um evangelho infantil de crianças mimadas, não. Somos a igreja da última hora. Somos a igreja da última colheita. Destrava, meu Deus, os profetas. Destrava essas mulheres, meu Pai. Destrava essas pastoras. Essas leoas. Destrava as leoas. Destrava as leoas. Oramanaie. Destrava, Deus, os profetas, os homens valentes, os homens de família, os homens de família. Hoje,
Fala a Deus, Deus, fala para Ele, não vou deixar para amanhã, não dá para amanhã, Senhor. Fala para Ele, não dá para amanhã, Senhor, é hoje. Abram-se os portais, visões novas da grandiosidade desse Deus. Ele é maior que o Brasil, Ele é maior que a terra. Grande, grande, grande. Deus, nos liberta dessa mediocridade. Nos liberta, Deus, dos nossos cultos bonitinhos de domingo. Ah, chega! Ah, nós precisamos queimar de domingo a domingo. Nossas casas cheias de glória. Nossos filhos não podem ser encantados por um videogame. Eu não quero uma geração de videogame. Não, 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 não. Ah, mas vocês são muito radicais. Pois bem, essa é a nossa escolha. Eu tomei minha decisão. A minha decisão é ser radical. Eu quero esse Deus. Eu quero ser destravado. Eu quero os dons, eu quero entrar no descanso dEle. Eu quero, Senhor, tocar as nações da terra. Que sejam liberados aqui os passaportes, os vistos para as nações da terra nessa noite. Que sejam liberados os vistos para as nações. Ah, nós não somos turistas, nós somos missionários. Eu não estou aqui fazendo turismo, não. Eu vim fazer a missão do meu Senhor, que morreu por mim. Quebra o encantamento nessa noite. Os feitiços da carne, do dinheiro, de mamon, de TV, de internet, de religião. Ah, os desgostos da vida. Ah, eu pego os meus desgostos e eu transformo em glória e adoração ao Senhor. Ah, oh, Deus, destravamento. Nesse momento, tem um óleo caindo, e esse óleo é necessário porque ele quebra jugo. É como um nível de sujeira e um nível impregnado, que se você não coloca aquele thinner, se você não coloca aquele produto químico, não dissolve. E o Senhor está dizendo, vocês precisam entender, que tem coisas impregnadas em vocês que só uma unção fresca dissolve. Senão vocês vão ficar acostumados com o morno. E vocês precisam de óleo fresco para se libertarem de hábitos, costumes, linguagens, decepções. Pastores, pelo amor de Deus, pastores, pelo amor de Deus, eu choro pelos meus irmãos pastores.
Pelo amor de Deus, pastores, gritem hoje diante do altar. A palavra de Sofonias diz: chorem os sacerdotes entre o pórtico e o altar. Chorem de novo, porque muitos sacerdotes estão envelhecendo, estão normais demais, normais. Peçam agora o óleo fresco, ele vai dissolver tudo. O óleo fresco vai dissolver tudo agora. Chega de divórcio na igreja! Chega de divórcio na igreja! Chega! Chega de idolatria! Liberta-nos, Senhor! Aviva o teu povo, aviva os profetas, os pastores, as pastoras, os profetas, que pregam na igreja, mas não oram em casa, estão fracos. As famílias, orem agora, marido e mulher, pai e filho. Agora é a hora de fazer uma nova aliança. Uma nova aliança, uma nova aliança. Uma nova aliança, uma nova aliança. Uma nova aliança, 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 uma nova aliança. Vamos agora, gente, é o tempo da nova aliança. Fale para Deus, fala: Senhor, eu estou entrando numa nova aliança. Eu estou ungido com óleo fresco numa nova aliança. Uma nova aliança, uma nova aliança. Aleluia, aleluia. Deixa eu falar uma coisa muito séria, muito importante. Amados irmãos, amados irmãos, o Senhor está me dando uma visão no espírito, estou vendo no meu espírito centenas de estátuas de sal. Eu estou vendo muitas estátuas de sal, que é uma multidão de homens e mulheres que olharam para trás. Nós não temos escolha. Por mais difícil que sejam os teus desafios daqui para frente, perdas, dores,
Não olhe para trás. Não olhe para trás. Continue firme, olhando para o autor e consumador da tua fé. Ele fez a ferida e ele a sarará. Continue. O Senhor colocou óleo fresco hoje em cada um de nós aqui. Há um destravar. Há um destravar. Dons aqui que estavam adormecidos foram, meu Deus, ressuscitados. O teu ministério não é o que você faz dentro da igreja. O teu ministério é a tua vida. Tudo é ministério. Tudo é ministério. Casamento, filho, trabalho. Tudo é ministério. Diga comigo, tudo é ministério. Porque tudo é para a glória dele. Amém? Diga, tudo é ministério. Ande num nível comprometido. Até de férias, você vai falar, Deus, eu estou de férias, mas o Senhor sabe que eu estou no ministério. Tudo é para a tua glória. Queria muito fazer uma vigília hoje. Mas na tua casa, ore. Amanhã, domingo, quem vai voltar para cá amanhã, venha com mais sede para a gente louvar mais os irmãos que vão voltar para suas igrejas. Oh, querido, queime demais, leve para a tua casa. Amém? E a gente vai se encontrar no meio do caminho aí, vamos abraçar e vamos dar uns glória aí. E vamos falar dessa noite em nome de Jesus. Amém? Nós vamos encerrar consagrando ao Senhor uma oferta. Eu preciso honrar a Deus com uma oferta nessa noite. Honre ao Senhor com uma oferta nessa noite. Na hora que o apóstolo estava liberando chaves, hoje perto tem um terreno. E tem um terreno, irmão, que está bonitinho para construir uma igreja. Eu olhei para ele, ele olhou para mim. O Raul foi comigo. Aí na hora que eu olhei para ele, ele olhou para mim. Foi só isso que aconteceu. Eu voltei para casa e orei, falei, Deus, pode pôr na minha mão, põe na mão de alguém. Eu sei, é muito dinheiro. Muito, nós não temos, o Senhor tem. Mas eu vou orar para você começar a sonhar comigo essas coisas. Amém? Para a gente ter um local de adoração nessa cidade. Eu sonho com lugar para a gente orar 7 dias por semana, 24 horas por dia. Amém? A Simples, essa comunidade, vai ter um lugar que se você quiser sair 2:30 da manhã da tua casa e falar assim, eu quero ir para a igreja agora orar e louvar. Você vai sair 2:30 da manhã da tua casa e vai ter uma igreja com irmãos adorando 2:30 da manhã de madrugada ou 1:30 da manhã. E 7 dias por semana, 24 horas por dia. Nessa cidade, nós vamos estar dia e noite, noite e dia, declarando que Jesus é o Senhor dessa cidade. Amém? Então sonha comigo, irmão. Vou orar para Deus prosperar muito os teus negócios. Amém? Que você seja corajoso, impetuoso. Que você não fique, ah, mas eu já ganho para mim, tá bom demais. Irmão, para você tá bom, mas para o reino não tá. Para que você seja um pouquinho menos egoísta. Ou não seja nada egoísta.
E que você prospere para a gente fazer uma revolução de amor genuíno. Amém? Em nome de Jesus. Quem está sendo abençoado nessa noite? Amém? Levante as mãos e agradeça. Senhor, Tu és o sentido de tudo. Obrigado por essa noite, pela vida do apóstolo Judá, pela atmosfera que está aqui, pelo destravamento que aconteceu. E eu oro agora por um destravamento na área material e financeira. Seja destravado agora nas regiões celestiais as comportas espirituais de provisão, tesouros escondidos, riquezas encobertas liberadas. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, obrigado, Senhor. Obrigado. Tesouros escondidos, riquezas encobertas. Só Deus sabe onde está, e Ele vai falar para quem? Para os fiéis. Ele vai te dar esse mapa do tesouro escondido, da riqueza encoberta. Pega aí, irmão. Pega isso. Em nome de Jesus. Aleluia. Deus abençoe. Nós já estamos quase encerrando, mas respeite esse momento, por favor, separe uma oferta. Já estamos encerrando. Na parede tem o QR Code, a gente tem uma maquininha de cartão. Onde é que estão as maquininhas? Está ali. Quem quiser o cartão pode ir ali também. Você que está em casa, tem aí na tela do Instagram, do YouTube. Amém, gente? Glória a Deus, que noite. Os nossos irmãos de Guarulhos, nos passe o endereço para a gente no Faminto de Guarulhos, por favor. A Simples vai. Vamos fazer a excursão. Obrigado vocês terem vindo, viu? Deus abençoe. Ele abriu mão de sua glória, sangrou no madeiro por mim, me conectou, salvou, curou. Ele me deu um destino, uma capa, um pouco de vinho. Ele me deu um são cajado e pão, pôs um anel em meu dedo e me tirou o medo, novas sandálias pra suportar o id, pôs um anel em meu dedo. Novas sandálias e disse: vá. Afundo.
pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Vamos lá, palavra, gente, pra terminar. Bem forte. Eterna. Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Vamos, vamos. Palavra de vida eterna. Essa noite, aleluia, queridos, lá embaixo tem aquelas camisetas do apóstolo Judá Bertelli. Você pode usar, ser abençoado, também honrar o ministério dele. Então passa lá embaixo. Eu acho que ele ainda está lá embaixo, né? Se ele não for embora, ele ainda está aqui. Amém. Glória a Deus, que o Senhor te abençoe, te guarde, te leve em paz. Você sai daqui acompanhado por anjos do Senhor. E há uma unção repousando. Há uma unção destilada caindo sobre a tua vida, que vai continuar ministrando, vai continuar falando no teu espírito. Nós abençoamos tua casa, tua família. Vá debaixo dessa unção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém, amém, aleluia. Aleluia, aleluia. Gente, abraça tua família pelo menos, né? Já não dá para abraçar todo mundo. Ah, Jesus, acaba esse Covid, Jesus, acaba. Um beijo, gente. Deus abençoe. Fogo. Vem com fogo e toda a sua glória.